Clínica Odontológica Odontomix dispõe de 3 unidades para melhor servir a população chimanga, cuidando da sua saúde bucal nas áreas de cirurgias, restaurações, limpeza com aplicação de flúor, clareamento dental, odontopediatria, tratamento de canal, próteses, aparelhos ortodônticos, harmonização facial e implantes. Agende sua consulta pelo 93 99241-5301 e 99117-2031. Odontomix, amor e excelência em odontologia. Somos a loja perfeita para a sua empresa. Temos móveis office, material de escritório, marcas renomadas e mais. A praticidade de encontrar tudo em um só lugar. Além disso, você tem estacionamento exclusivo e atendimento personalizado. Vem para Piau e confira a diversidade de produtos disponível em nossa loja. Nothing like I've ever seen. It's just a thing of beauty.
Muito bem, para você ligado na TV Juventude, muito boa noite. A partir de agora falamos em definitivo, diretamente aqui da Arena do Oeste do Pará, de Djalma Lima, onde já a bola rola pelo Campeonato Paraense de Futsal para o grande jogão de bola entre Juventude e Marina. Juventude e Marina, portanto, é o grande jogão de bola que acontece nesta tarde e noite de sábado aqui na Arena do Oeste do Pará. O público vai chegando, o público já presente, né? Vamos já conferir as escalações com o nosso repórter Minael Andrade. Alô, Minael, muito boa noite. Já o Mina vem com a escalação. Enquanto isso, a gente vai ouvir o boa noite do nosso comentarista, ele que vai estar trabalhando com a gente nesse jogo para comentar, Paulo Chame. Boa noite, Paulo. Boa noite, Rony. Boa noite ao Minael. Boa noite a todos. Oi. Clima de muita festa, Rony. Uma festa bonita aqui. A torcida chegando e dois jogos importantes na noite de hoje, sendo que o primeiro vai ser a equipe do Juventude e o Marina. E a gente vai estar junto, eu, você e o Minael aqui, para contar essa história desse primeiro jogo aqui através da TV Juventude, né, Rony? Isso aí, TV Juventude em parceria com a I9. Você sabe, transmissão ao vivo é com a I9 Mídia. Vamos então às escalações de Juventude e Marina. Para escalar os times, eu trago ele, o eclético Minael Andrade. Boa noite, Mina. Muito boa noite, Rony. Boa noite ao Paulo e a todos que já estão nos acompanhando pela TV Juventude. Jogo de líderes e a equipe do Juventude que estreou exatamente fora de casa lá em Uruará, vencendo por 11-1. Hoje tenta permanecer na liderança invicto, enfrentando a Marina, que também venceu seu primeiro jogo, vencendo justamente também do Uruará por 4-2. A equipe do Juventude está definida pelo técnico Sidney Beideiro. O primeiro quinteto que entra jogando contra a Marina: Everton, goleiro número 20. Everton, goleiro número 20, 88, Anderson Belém, 88, 10 para Adriano Lino, número 10, 9 para Marco Antônio, número 9, e 13 para Rafinha com a 13, lá vem o Juventude do técnico Sidney Medeiros. Rony. Maravilha, Mina. Repita só para mim o quinteto, o primeiro quinteto do Juventude, Mina, por gentileza. Olha, foi passado exatamente pelo técnico Sidney Medeiros. Não sei se ele está escondendo o jogo, mas o quinteto ali, o Lucão, que inclusive é o capitão, não está no quinteto aqui que ele passou, né? Na relação. Everton, número 20, é quem entra jogando. 88, Anderson Belém. Número 10, Adriano Lino. Número 9, Marco Antônio. E 13, Rafinha. Este foi o quinteto fornecido pelo técnico Sidney Medeiros. A equipe do Marina, do técnico Nilson Salinos, entra jogando com Manga, que é o goleiro, 33. 33 para Manga, 10 para Matheus. Matheus com a número 10, 12 para Ednan. Ednan com a número 12, 15 para Alex Mineiro. Alex Mineiro, número 15, e 99, Pedrinho. Pedrinho, 99, o técnico Nilson Salinos. Olha a dupla que vai exatamente coordenar na arbitragem de Juventude e Marina. Jeovan Ailan Parintins Lima é o árbitro central e o árbitro número 2 será o Michel Abreu. Michel Abreu é o árbitro número 2. O Valdinei Rodrigues será o cronometrista e o Lucas Souza será o mesário. Lucão exatamente está assinando aqui, agora que ele veio assinar, o Lucão número 14. Não sei se teremos surpresa, viu, Rony? Mas vai dar para notar exatamente quando, antes da bola rolar. Tá certo, Mineiro Andrade, está aí, portanto, a equipe do Marina entrando em quadra nesse momento, sendo saudada pela sua torcida. Juventude também já está em quadra, como citou o Mineiro Andrade, ambas as equipes já pisando na quadra super polivalente da Arena Esportiva do Oeste do Pará, de Djalma Lima. Diga, Mina. Olha, só para confirmar, nós já tivemos 3 jogos, né? Pelo Polo Tapajós, Campeonato Paraense de Futsal. É a equipe do Juventude, que estreou fora de casa, como eu já falei, 11-1 contra o Uruará. Tivemos a Pulga virando em cima da Maranata por 5-4 e Uruará perdendo a sua segunda partida para a equipe do Marina, que joga hoje contra o Juventude. Marina 4, Uruará 2.
Certinho, tá aí, portanto, já confirmado pelo técnico do Juventude, Sidney Medeiros, o primeiro quinteto, Everton no gol com a 20, 88, Anderson Belém, 14 para Lucão, 10, Adriano Lino, 13, Rafinha e 9, Marco Antônio. Já o time do técnico Nilson Cascata vai entrar jogando com o seu primeiro quinteto com o futebol de manga, 33 no gol, 10 para Matheus, 12 para Ednan, 15 para Alex e 99 para Pedrinho. O Marina tem ainda Wanderson com a 85, Paulinho com a 8, Jardel com a 70, Neném com a 88, Elton com a 11, Gian com a 13, 7, Alisson. Ei, Mina, confirma para mim o 85 do Marina, por gentileza. É o K20. K20? É, o Caio, é o K20. Chama para ele de K20. Ah, fixo. K20. K20. K, a letra K, letra e mais K, o numeral 20. E o 20. Número 20. E o 12, Mina, e o 12? O 12... O 12 é porque são 14 na relação. Aí o 12 ficou de fora. Ah, justamente perfeito. Também como o Gabriel, 91, que é o goleiro. Então o goleiro reserva é 85, Wanderson Zucco. 85? Não. 85 não é o K20? É, 85 é o K20, exatamente. O Wanderson Zucco, já eu te confirmo aqui. Goleiro reserva. O goleiro reserva. Muito bem, arbitragem já confirmada pelo Miranda Andrade, portanto, vai arbitrar o jogo Geovan Parintins. Ele está acompanhado do árbitro Michel Abreu. A dupla, portanto, tem a responsabilidade de apitar esse jogão de bola. Já, já, você conferindo aí pela TV Juventude, vá compartilhando o nosso link, né? Vá curtindo o nosso canal, não esqueça de curtir o nosso canal, se inscrever na nossa página aí da I9, da TV Juventude, para você acompanhar as transmissões que a TV Juventude e a I9 estarão levando para você ao longo desses dias de Campeonato Paraense de Futsal, tá bom? Não esqueça, dê o seu like, compartilhe aí o link com os seus amigos, para que eles possam também acompanhar, principalmente quem está fora aqui de Santarém, né? Nós estamos falando aqui de Santarém, muita gente pergunta na caixinha de conversa, no box, né? De onde está sendo a transmissão. Nós estamos aqui em Santarém, no oeste do Pará. Santarém é uma das três cidades mais importantes aqui do nosso estado do Pará e está sediando hoje, portanto, hoje tem aí esta rodada dupla pelo Campeonato Paraense de Futsal aqui pelo Polo Tapajós, né, Paulo Chama? Rodada dupla, começa esse primeiro jogo com Juventude e Marina, depois tem o jogo da Pulga no jogo de fundo. Rodada dupla e dois grandes jogos, né? Primeiro é esse clássico aí que começa a se desenhar em Santarém, no futsal, Marina e Juventude. O Juventude que há bem pouco tempo levou o nome de Santarém muito longe, né? Quando o Cissago ficou aí na quarta colocação na Copa do Brasil e ganhou competições a nível nacional, estadual. Então hoje o Juventude entra na quadra aqui representando toda essa força aí. E o que é interessante, Rony, é que o Juventude repete muitos jogadores daqueles jogadores que tiveram essas grandes conquistas. Como é o caso de Adriano Lino, como é o caso de Lucão. Você observa... Já tem uma base, né? Já tem uma base consolidada contra o Marina, que é a grande novidade dessa competição no que tange no polo aqui que está sendo disputado em Santarém. Uma grande festa, como eu já falei, um ginásio belíssimo, já falamos também isso aqui por mais de uma vez. Acho que agora o futsal em Santarém, Rony, tem um espaço que sempre a gente questionou aqui, sempre cobrou e que merecia ter. E agora as coisas estão chegando e eu espero que Santarém começa a revelar, porque é o seguinte, você olha daqui de cima, Rony, é uma garotada aí que tem muito futuro ainda. Eu acho que essa molecada aí, quem sabe num período bem próximo aí, a gente vai ter a alegria de ter um jogador de Santarém fazendo parte de uma seleção brasileira de futsal. Eu ainda quero estar vivo para realizar esse sonho, porque vai ser maravilhoso pra gente, porque uma meninada dessa daí tem muito futuro. É só querer. E eu acho que está tendo a oportunidade... Como tá a gente tendo... viu no jogo do Maranata, né? E isso, há dois dias atrás. A meninada boa de bola do Maranata. E o Juventude, que já é uma equipe com garotos, mas uma equipe que a gente pode dizer experiente, pela rodagem, pela minutagem que os jogadores já têm. Então, a expectativa de um grande jogo, a expectativa de que... Torcida da Juventude presente. Torcida da Juventude fazendo a festa. De outro lado, veio a turma do Marina. Então, eu acho que a noite aqui é de festa. Um jogo agora, logo cedo, daqui a pouco mais uma outra partida
E a gente vai estar junto nesse primeiro jogo aqui para contar tudo o que vai acontecer entre Juventude e Marina, né, Rony? Com certeza, tá aí, portanto, o nosso comentarista Paulo Chamber, ele vai estar acompanhando e analisando o jogão pra gente entre Juventude e Marina. Juventude e Marina é a segunda, é o segundo jogo do Juventude, como disse o Mineiro Andrade, nosso repórter. Juventude estreou fora de casa lá na cidade de Uruará, vencendo, goleando, na verdade, o Uruará pelo placar de 11-1, né? 11 tentos a 1, portanto, já tem um bom saldo de gols. O Juventude, e hoje faz a sua segunda partida em casa, digamos assim, contra o time do Marina, que também joga em casa, já que é outra equipe aqui de Santarém. Rony. Oi, Mira. Só confirmando aí, o Wanderson Zucco é o 91. 91, portanto. É, e você estava falando em termos de classificação, então vamos batendo aí. Eu falei jogo de líderes, é exatamente Juventude e Marina. A Pulga também venceu, tem 3 pontos, e é a seguinte a classificação. Juventude com 3 pontos, Pulga com 3 pontos e Marina com 3 pontos estão na primeira colocação. No critério de desempate, Juventude é o primeiro com 10 gols de saldo. Aí vem em segundo Marina com 2 gols de saldo e a Pulga com 1 gol de saldo. A Maranata não venceu, tem menos 1 gol de saldo, tem 0 ponto. E o Uruará também 0 ponto, tem menos 12 gols de saldo. É esta a situação dos números do Paulo Tapajós. Aí, portanto, o Mineiro Andrade, cheio dos números, o nosso repórter sempre bem informado, Mineiro Andrade. Tá tudo pronto, amigo torcedor. Você ligado com a gente na TV Juventude. Nosso abraço, muito boa noite. Já, já, bola rola. Arbitragem já ali no centro da quadra. Arbitragem que eu repito, é comandada por Gilvan Parintins. Ele está acompanhado de Michel Abreu. Michel é ex-goleiro do nosso futebol aqui, né, Paulo Chamer? Foi goleiro e hoje está na arbitragem. Michel jogou em vários clubes de futebol santareno. Futebol amador, né? Futebol amador. Bom goleiro, era um bom goleiro, Michel. Acompanhei a trajetória do Michel. E agora, juntamente aí com o Parintins na arbitragem, né? Vamos torcer e esperar uma grande arbitragem, assim como uma grande partida de futsal, Rony. Beleza, tá aí, portanto, a arbitragem conversando ali com os capitães das duas equipes. Lucão e também o Matheus. Lucão e Matheus são os capitães. Lucão pelo Juventude, Matheus pelo Marina. Aquela foto tradicional para ficar para a posteridade com a arbitragem. A torcida da Juventude continua chegando. Já temos um bom público aqui na Arena do Oeste do Pará para acompanhar de perto esse grande jogão de bola, da bola pesada, né? Clássico da bola pesada, Juventude e Marina. E você com a gente aí na TV Juventude, muito obrigado. Vá compartilhando o nosso link, vá mandando para os seus amigos. Não esqueça de curtir a nossa página. Não esqueça também de se inscrever no nosso canal, para que você possa sempre ter as nossas informações acerca do futsal. Juventude já posicionado com o seu quinteto, Everton no gol. Lembrando que o goleiro titular, o Saraiva, está suspenso, né? Portanto, o Juventude vem com o Everton hoje aí no gol. Temos ali o Anderson Belém com a 88, Rafinha com a 13. Rafinha, muita experiência aí no futsal. Temos o... ali o 9 é o Marco Antônio, uma das caras novas da Juventude para essa temporada. E também ali o Adriano Lino com a número 10, é o quinteto do Juventude. Já o Marina tem ali no gol o Manga com a número 33. Temos aí o 14 também já posicionado. Confirma o 14 do Marina para a gente aí, Mina. Temos ali o 10, o Matheus. Temos o 12, que é o Ednan. O 15, que é o Alex. Tá faltando o 14 aí, Mina. Tá quase tudo pronto. A torcida aumenta o volume. Vamos já já confirmar aí o número 14 para a torcida. Enquanto isso, as charangas vão fazendo a festa. O torcedor está presente, o torcedor está animado. Noite de sábado, apita o árbitro Gilvan Parintins. Começa a rolar a bola aqui na Arena Estadual do Oeste do Pará. Aí o Marina já trocando bola. Juventude recupera. Já tentou ali o Adriano Lino. Bola fácil para a defesa do Juventude. Está aí Anderson Belém. Adriano Lino. Aí Rafinha, muita experiência, serviço do futsal, Rafinha. Adriano Lino, lá na ala esquerda da Juventude. Adriano Lino procura fazer o drible, fez a finta, pisou na bola ainda ele, tentou bater pro gol, fraco. À direita do goleirão, Manga, foi o primeiro tiro para o gol. Nos primeiros movimentos aqui do jogão de bola entre Juventude e Marina. Aí o goleiro Manga. Sai jogando ali com o 10, Matheus.
Bola foi forte, saiu pela lateral. Posse de bola para o time do Juventude, o campeão do Norte, o Leão do Futsal Santareno, em quadra, fazendo a sua segunda partida pelo Campeonato Paraense de Futsal. Anderson Belém, jogador experiente, rodado, muitas equipes do futebol paraense. Daí o Adriano Lino, muita habilidade na perna. Aí o Anderson Belém bateu, quase o Marco Antônio furou, seria o primeiro gol do Juventude, Paulo Chame. Olha, o Juventude chegou pressionando, partiu para cima e por pouco o Marco Antônio não marca, né? A bola passou na frente dele, se toca, Rony. Seria o primeiro gol do Juventude a um minuto de jogo, né? É. Aí agora tentou bater ele para o gol o Anderson Belém. A bola espirrou na defesa e saiu pela lateral. Torcida faz a festa aqui na Arena Estadual do Oeste do Pará, Arena de Djalma Lima. Campeonato Paraense em destaque para você na TV Juventude. A arbitragem mandou parar. O que foi que aconteceu ali, Minael Andrade? Foi falta aqui no goleiro. Mas o árbitro deu a saída de bola aqui. Exatamente. O Ailan, em favor da equipe do Juventude. Está conversando alguma coisa ali o Gilvão Parintins. É a trave ali, exatamente que saiu ali do saiu do da local. Posição. É. Muito bem, Juventude tem cobrança, Adriano Lino está com bola. Já cobrou, tentou bater ali para o meio da área, a bola desviou na defesa. É tiro canto para o time do Juventude. Se encaminhando para lá o Rafinha. Você ligado com a gente na TV Juventude, nosso muito obrigado, um abraço para você, seja bem-vindo às emoções do futsal. Aí o Rafinha cobrou o tiro de canto, a bola sobrou ali para o time do Marina. E aí a primeira falta do jogo, cometida pelo Marco Antônio. Chegou ali fazendo a carga, a arbitragem parou e marcou. E o Marina tentou ali, o Adriano Lino recuperou. Agora foi limpo na bola ali o número 15, o Alex, pelo Marina. Já chegou Rafinha, já tomou. Tentou ali o Marco Antônio. Sofreu a falta o Marco Antônio. Tentava fazer ali o giro em cima da defesa. Sofreu a carga, a arbitragem parou. É a primeira falta também cometida pelo time do Marina. Marina Juventude, são as emoções do Campeonato Paraense de Futsal. Você acompanhando com a gente aqui pela TV Juventude, em parceria com a Inove, porque você sabe, transmissão ao vivo é com a Inove. Juventude tem uma falta para cobrar lá no setor de ataque, setor esquerdo de ataque, posicionado Rafinha. Rafinha com a 13. Vai ser autorizado, todo mundo na expectativa, a torcida também. Arbitragem autorizada, aí Rafinha. Jogada ensaiada, deixou para o Lino, bateu direto para fora. Adriano Lino quase que surpreendendo ali o goleiro Manga. Mandou um tiro direto, mas saiu à esquerda do goleiro Manga. Aí o goleiro Manga tentou ali alçar no ataque. Bola foi cabeceada para fora. É lateral para o time do Marina. Restando aí 17 minutos e 54 para o final do primeiro tempo. São os primeiros movimentos. Aí vem o Juventude. Adriano Lino tentou fazer ali o giro. Bola foi desviada pela defesa do Marina. Posse de bola para o time do Juventude. Já cobrado. Aí Anderson Belém pisou na bola. Entregou para o Rafinha. Aí Rafinha tem habilidade, sofreu a falta. O árbitro Michel disse que foi falta ali, Mina. Ah, foi falta, foi agarrado. Até que ele tentou sair da marcação, mas bem próximo lá do Michel. O pessoal do Marina ali está reclamando, mas sem razão. Falta para o Juventude, Rony. Pois é, e aí o número 10, o Matheus do Marina, acabou dando um bico ali para longe. Mas está marcada a falta. Lucão na quadra. Lucão. Sai Lino, entra Lucão. Isso. É o capitão do Juventude, o Lucão, número 14. E
O canhoto Lucão, portanto, já enquadra. Olha, o Juventude tem uma bola, uma falta para cobrar ali. Está posicionado o Anderson Belém. Vai pintar uma jogada ensaiada aí. A torcida do Juventude na expectativa. O Leão Santareno pode abrir o placar nesse primeiro lance. Goleiro Manga ali orientando sua defesa. Aí vem Anderson Belém. Vai partir para o gol. Opa! A defesa se deu bem e acabou tirando aquilo que seria o primeiro bom momento do Juventude. É, e matou o contra-ataque exatamente ali o Lucão. Eu acho a estratégia do Sidney Medeiros, não sei se está ali bem fisicamente, se está com problema médico, mas ele só entra num momento crucial de ataque, o capitão Lucão da equipe do Juventude, Rony. Pois é, já saiu, né? Já saiu. Já voltou o Lino. Aí vem o Marina, tocando bola no setor de ataque, procurou aqui o corredor. A bola saiu. Árbitro Giovão Parentins disse que a bola é do Marina. Marina Futsal, uma das caras novas do Campeonato Paraense deste ano 2022. Está em quadra, enfrentando o Juventude. Recuperou a bola, aí vem o Juventude, pode pintar o primeiro, bateu, defendeu Manga! Era o Marco Antônio, roubou e saiu em velocidade, Minael Andrade, e mandou um tirambaço para cima do Manga, o goleiro foi bem. Ah, só faltou exatamente, saiu o gol da equipe do Juventude. O Marco Antônio roubou aqui, ainda no setor de defesa, ele penetrou, tomou a frente ali, do adversário na hora de bater, o goleiro cresceu, Manga, olha o tiro de canto. Olha aí o chute do Anderson Belém, o Manga mais uma vez faz a defesa, Juventude está em cima, o clube de todos, o Leão do Tapajós, quer o seu primeiro gol para abrir o placar. Aí vem Juventude, entregou para Rafinha, devolveu Adriano Lino, lambeu a bola, tentou o drible, recupera ali o Matheus, sai jogando o Marina, aqui com o Alex, vem o 15 Alex, tentou fazer ali a jogada de habilidade, fácil para o goleiro Everton do Juventude. Goleiro Everton que hoje é o titular do Juve no jogo contra o Marina, já que o Saraiva está suspenso. Olha aí, tentou o ataque de Juventude, recupera o goleiro, ainda aí, poderia dar para o Lino, mas não foi, a bola foi mais rápida. Voltou o Lucão no lugar do Marco Antônio. Portanto, já enquadra novamente o Lucão, olha aí, o Matheus ganhou bonito agora, tentou a jogada, sai jogando o Anderson Belém, para o Lucão, pisou na bola o Lucão, Adriano Lino, Belém. Aí o Anderson fez o drible, vai bater pro gol, bateu pra fora! Nós estamos aqui exatamente na quadra. Na quadra exatamente, no ginásio de Djalma Lima. E foi uma jogada, tinha que ser de futebol de salão, essa daí do Anderson Belém, vou te falar. É, fez a gingada, como era? Gingou perfeito. Gingou e bateu. E bateu empurrado pela charanga. É isso, são as emoções do Campeonato Paraense de Futsal aqui pela Inove. Você sabe, transmissão ao vivo é na Inove. Tapajós Esporte, sua fezinha de cada dia. Juventude trocando bola aqui no campo de ataque do Marina. Bola foi desviada, posse de bola para o Juventude. Lucão, Anderson Belém, Adriano Lino e Rafinha. É o quarteto do Juventude em quadra, além do goleiro Everton. A torcida faz a sua festa, a torcida incentiva. A torcida quer o primeiro gol aqui na arena. Aí Lucão, 14 no costado. Entregou para o Anderson Belém. Retrocede, Rafinha. Deixou escapulir. Mais uma vez aí o Anderson Belém. Juventude troca passes no seu campo de defesa. Aí o Lucão sofreu a falta, mas a arbitragem mandou seguir. Veio o Rafinha. Entregou novamente a Lucão. Juventude trocando passes. E Adriano Lino mostrou habilidade. Fez o jingue para lá, para cá. Bola foi desviada na defesa. Agora a arbitragem deu uma falta do Lucão ali, né? Foi falta aí, Mina? Foi falta. A gente já subiu, já tirando o adversário da jogada. E o Juventude trocou o quarteto aí, Mina. É, o Wilson Salinas ali botando gente nova. Olha, já está em quadra pela Juventude. O Ney com a 77. O Bobotinha com a 11. E o Sirley. Na realidade, o Pedrinho retornou no Marina com a 99, né, Rony? Isso. O Sirley está em quadra também pela Juventude. Deixa eu te confirmar aí, o número 14 do Marina é o Lucas. 14, portanto, é o Lucas. É, o pessoal ali refazendo a relação em cima da hora, Rony.
Aí vem o Marina. Olha aí, fez a finta. Não deu em nada. Agora chegou ali o... O Ney. O Ney. Já, o meteu Ney. Caixa, como diz o pessoal no, na ginga do futebol, né? Meteu caixa. E a bola saiu pela lateral. É posse de bola para o time do Marina. Com a bola, o Matheus. Lateral cobrado. Juventude recuperou. Aí com o Ney. Bobotinha. Entregou para o Sirley. Aí o Lucão com a 14. Lucão mais uma vez com o Sirley. Opa! Foi puxado o pé do Sirley. A arbitragem não deu. Recupera o Matheus pelo Marina. Tentou ali o giro. Bobotinha protegeu. Apenas posse de bola para o Juventude. TV Juventude, com você no Paraense de Futsal. Mega Logística, expertise em soluções logísticas na Amazônia. Tentava chegar ali a Juventude com o Bobotinha, a bola foi desviada. Posse de bola para o time do Juventude. Olha, Rony, só confirmando que o Juventude já tem 3 faltas contra 2 da Marina. E olha aí, o Lucão teve a chance depois do lateral cobrado pelo Bobotinho. O Lucão chegou com a canhota, mas bateu para fora, Minael Andrade. É, bateu para fora, tá tentando o seu primeiro gol, tá difícil, saiu o gol teimoso da equipe do Juventude. Agora o goleirão Manga tentou aqui o lançamento direto no ataque com o 99, Pedrinho. Bola foi forte, saiu pela lateral. Vem o Juventude, trocando bola no seu campo de defesa, já evoluindo para o setor de ataque com o Lucão com a 14. Tentou ali o Bobotinha, a bola foi forte e saiu. Arena de Djalma Lima, aqui em Santarém, no Oeste do Pará, recebendo um bom público, um grande público, né, Paulo Tchame, nessa noite aqui, para esse jogão de bola. Além do grande público, uma grande festa, né, charanga para um lado, charanga para o outro. E olha, Rony, a equipe do Juventude tem um entrosamento melhor e praticamente imprensa a equipe do Marina. O Marina tenta sair nos contra-ataques para tentar surpreender, mas o Juventude já tem pelo menos 3 oportunidades para sair na frente. É bem melhor nesse momento a equipe do Juventude, Rony. Muito bem. Obrigado, Paulo Tchame, nosso comentarista, acompanhando e analisando a partida para você que está ligado com a gente na TV Juventude. Juventude e Marina são as emoções do Campeonato Paraense de Futsal. Aí vem o Marina, tentava chegar ali pelo setor de ataque, recupera o Bobotinha pelo Juventude. Vai sair na boa, entregou aqui para o Lucão, aí o Lucão com a 14. Ganhou o Ney, vai bater pro gol, bateu, defendeu o Manga! Grande jogada do Juventude, uma triangulação perfeita, a bola sobrou pro Ney, ele bateu de bico. E o Manga foi lá buscar a bola, Mina. Ah, com certeza, tá no salão, mas se inspirou com certeza no de campo, porque o Manga também era muito bom. O Ney bateu ali cruzado, uma bola realmente que tinha endereço certo, mas achou uma grande defesa o goleiro Manga, evitando o primeiro do Juventude. É, seria o primeiro do Juventude, restando aí 12 minutos e 25 para o final do primeiro tempo. Restando 12 minutos e 25 para o final do primeiro tempo, Paulo Tchame. Olha, Rony, só para dizer que o Manga está honrando esse nome, né, Minael? Exatamente. Na quadra, porque ele já fez pelo menos 3 defesas difíceis, né, Mina? É, foram 3 defesas, exatamente. Aí canta bola para o Juventude, bola cobrada, aí o Ney bateu para fora. Saiu à esquerda do goleiro Manga. Posse de bola para o Marina, recuperou o Juventude. Aí o Bobotinha ficou com a sobra, entregou para o Ney, vem o Ney, tentou o drible. Recupera ali o Marina, mas agora o Juventude retorna novamente. O Ney bateu ali, prensou na zaga. É posse de bola para o time do Juventude, o leão do futsal santareno. Aí o Sirley já cobrou. Lucão pisa na bola, faz o break. Vai tentar o drible individual. Aí o Lucão tentou bater para o gol, a bola espirrou na zaga. É mais uma posse de bola para o time do Juventude. É o Lucão. Juventude pacientemente aí buscando o seu gol. Aí tentava ali o Bobotinha. Chegou ali no carrinho o número 7, o Alisson, e meteu pela lateral. É a festa do futsal santareno em Santarém hoje, recebendo rodada dupla aqui na Arena do Oeste do Pará. Olha aí o Sirley, ficou com a sombra, entregou para o Lucão. Vem Lucão, tentou, vai bater pro gol, bateu! Gol! Não foi gol? Foi gol! Gol!
Juventude! Ele, Lucão! Abre o placar! Ele pegou, ficou com a sobra e bateu pro gol, não deu pro goleiro Manga. Tá aberto o placar na Arena do Oeste do Pará, Lucão. Agora Juventude 1, Marina 0, Mina. Mas o gol teimoso saiu exatamente, ficou aqui naquela confusão. Entrou ou não entrou? O Michel confirmou, chute forte ali, exatamente do Marquinhos. O Lucão bateu de primeira, a bola bateu, segunda, o Michel lá dentro. E voltou, e ele confirmou, Juventude larga na frente, 1-0. Portanto, está na frente o Juventude, daqui a... Eu percebi que a bola foi lá dentro, viu, Mina? Olha o Marina chegando no contra-ataque, opa, deu falta. Deu a falta, perigosa, e quer cartão ali o Marina. Quase seria dentro da área, viu? É, o Lucão, foram três faltas do Lucão nesse primeiro tempo, e é a quarta da equipe do Juventude. Preocupa, já dá o sinal vermelho ali em números de faltas para a equipe do Juventude, que está na frente 1-0. É, restando 11 minutos e 13 para o final do primeiro tempo, Juventude já com três faltas? Quatro faltas. A próxima... Está praticamente na linha do corte já para... Começar os tiros direto, né, amigo? É, a próxima já é. E outra coisa, Rony, o placar faz justo a partida que faz o Juventude. O Juventude partiu para cima desde o começo, tem o melhor entrosamento, e eu acho que faz justiça o placar aí, neste momento, em favor do Juventude. É, o gol era questão de tempo, né? Tava trocando bolas, estava pintando em cores vivas o primeiro Juventude. Aí vamos para a cobrança. Aí vem o Marina, tem cobrança de falta perigosa para fazer. Olha aí, bateu, quase defendeu Everton. Duas vezes o goleirão do Juventude foi buscar depois de uma falta perigosa, jogada ensaiada. E o Everton tá aí, Mina, mostrando o serviço. É, o grande goleiro Everton mostrou o serviço, mas foi o Ney que tava lá atrás do Everton naquele paretão. Na volta ele encaixou e tá segurando essa vantagem, 1-0 para o Juventude. É, 1-0, e agora se animou aí o time do Marina. Vem pra cima o Marina, tá atrás do placar, tá na frente o Juventude. 1-0 Juventude. Gol marcado pelo Lucão, depois de um tirambaço com a perna esquerda. Aí vem o Marina, com a 15, é o Alex. Marina trocando bola aqui no seu campo de defesa. Tá aí o 7, é o Alisson. Já evoluiu para o ataque. Bola acabou ali se perdendo pela lateral. Era o 85 que estava lá, o K20. É o homem da K20. Em quadra, viu, Mina? Sim, é o K20. O Michel ali orienta o lugar da cobrança. Já cobrou o Lucão, Juventude. Com a bola. Aí o Sirlei. Entregou para o Lucão. Sempre uma expectativa de uma boa jogada com o Lucão. Opa, pediu a falta ali o 2, era o Anderson Coca, já está em quadro Coca. Recupera o Lucão. Aí o K20. Aliás, esse aí é o Pedrinho, 99 o Pedrinho. Aí o Lucão chutou em cima ali do jogador do Marina, a bola saiu. O Giovan Parintins disse que é posse de bola para o time do Juventude. TV Juventude com você no Paraense de Futsal. ABB, o clube da sua família. Aí o Anderson Coca perdeu, bobeou agora, acabou perdendo a bola, chegou... Ali o Marina com perigo, a bola bateu na defesa. Aí o Marina chegando mais uma vez, defendeu o Everton de novo Everton pela segunda vez. Rapaz, o goleirão Everton vai se agigantando no jogo, Minel. Everton primeiro, Everton segundo, e a equipe do Marina tá tentando ali, mas encontra o paredão Everton ali. Tá segurando por enquanto, 1-0, pede atenção, Lucão chama também atenção ali, paga geral com os companheiros, que o Marina tá a fim de empatar, mas o Juventude tá se aguentando. Pois é, rapaz, um momento ali de... cochilo do Juventude, né, Paulo? E o Marina se agigantou no jogo. É, na verdade, depois que o Juventude fez o gol, Rony, a equipe do Marina partiu para cima, tentando buscar o empate. E nesse momento, o nome do jogo é o goleiro Everton, fazendo verdadeiros milagres aí. Se não fosse o Everton, já estaria empatado o placar, por conta de que o Juventude recuou, o Marina
busca o gol, mas quando o Juventude tem a posse de bola é muito perigoso pela experiência dos jogadores e pela categoria do Lucão, o próprio Adriano Lino quando está em campo, na quadra, perdão, olha o hábito do campo. E o Juventude vai muito bem quando tem a posse de bola, mas o Marina, depois que tomou o gol, partiu para cima em busca do empate e demonstra nesse momento que tecnicamente é uma equipe muito forte, Rony. Com certeza. Marina Guia, ano passado, esteve aí em parceria com a Pulga e esse ano formou e se federalizou com a sua própria equipe e está aí disputando, a gente pode dizer, né, de igual para igual com o Juventude nesse primeiro momento. Restando aí 9 minutos e 4 para o final do primeiro tempo. O Juventude está na frente 1-0. Depois do pedido de tempo aí, as equipes deram aquela refrescada, tomaram uma água, esfriaram a cabeça, né, Paulo? E agora vamos voltar aí para... E o lado bom disso daí, Rony, é que na quarta-feira tivemos aqui uma grande partida, né? Nós acompanhamos essa grande partida e hoje não é diferente, né, Rony? Que jogo de futsal realizado aqui em Santarém, né? A gente lembra que já temos aí um novo quarteto do Juventude em quadra. Tá aí o Aleph, já bobeou, já perdeu. Aí o Aleph tentou ali, o jogador do Marina de calcanhar. Não foi na dele, o Jonathan já recuperou e tentou ali sair no contra-ataque. Bola foi forte. Aí o quarteto do Juventude com o Jonathan com a 8. Ali o 7, Anderson Coca. Temos também ali o 5 do Juventude. Confirma para mim o 5 do Juventude, Mina. Tá em quadra lá, acho que é o Marlon, mas confirma pra gente. Aí o Marina chegando, bola espichada no ataque, chegou firme ali o goleirão Everton e catou a bola pesada. Sai jogando o Juventude. Aí o Aleph tentou ali a jogada no corredor, bateu no jogador do Marina e saiu. Posse de bola pro time do Juventude. Sai jogando o goleirão Everton, ele que já fez grandes defesas na partida de hoje. Aí o Jonathan, muita experiência no futsal também. Jogador rodado, muita experiência no futsal paraense. Perdeu a bola ali o Jonathan, a arbitragem parou e marcou. O Gilvão Parentino estava pertinho do lance e assinalou a falta perigosa para o time do Marina. Rony, não tem... É exatamente aqui. O 5, tá? É o 5. É. A quinta... Estamos com um problema ali no microfone do nosso repórter Mineiro Andrade. Quinta falta do Juventude, Rony. Quinta falta do Juventude, portanto, olha. Já, agora sim, pendurado, né? Tá pendurado o Juventude, na próxima já podemos ter o tiro direto. E a falta é perigosa. Posicionado, olha, entrou ali para bater a falta o Lucas com a 14. Tá o Lucas. Pediu preferência, portanto. Vamos ver o que sai de jogada ensaiada, falta perigosa. Tá aí o Lucas com a 14, já autorizado. Tá havendo uma conferência aí. É a quinta falta ali que o Jovan não tá em sintonia aqui. Exatamente. Com o Valdinei, rapaz. É a quinta falta. Já é a quinta falta, Minael. É a quinta, mas a direta é só a sexta, né? Não. Na quarta... Na quarta vem o aviso e a quinta já é direto. Não, a partir da sexta. É da sexta, né? É a partir da sexta. A partir da sexta falta. A quinta é o pendura. Na cinco pendura e na sexta é o tiro direto. A quinta é o cartão amarelo e a sexta já é o vermelho. Exatamente. Tá havendo uma conferência ali da arbitragem com os jogadores, a comissão técnica do Marina também. É que na verdade, Rony... Estava achando que já era tiro direto, só que não é, é só a partir da sexta. A equipe do Juventude chega no limite de faltas, a partir de agora tem que saber administrar. Porque... E ainda restam 7 minutos e 8 para o final do primeiro tempo, é muito tempo. É muito jogo para quem já estourou as faltas, então agora o Juventude tem que jogar com a cabeça para não correr risco. E faltas relativamente bobas, né? Porque nenhuma, assim, com grande chance de gol para o time do Marina e aí... E essa última foi muito boba porque o jogador do Juventude perdeu a bola e teve que fazer a falta. Quer dizer, um vacilo, você estoura a quantidade de faltas e fica correndo risco o restante do jogo, né? É,
É o preço que paga no futsal. Mas vamos para a cobrança. Parece que está tudo certo. A arbitragem entrou em entendimento ali com a comissão técnica do Marina. Vamos então para a cobrança. Está posicionado ali o 14. É o Lucas. Torcida do Marina fazendo a sua festa aqui com a charanga. Vamos acompanhar a cobrança. Vai autorizar a arbitragem. Lembrando que o Juventude vai vencendo o jogo pelo placar de 1 a 0. Giovão Parintins está pedindo aqui o ok da mesa central. Parece que o problema ali é no cronômetro. Agora sim, tudo certo. Já eu te explico o que foi. Vamos autorizar. Está autorizada a cobrança. Aí vem o Lucas. Vai pintar uma jogada ensaiada. Aí o Lucas bateu para o gol. Defendeu Everton. Mais uma vez a bola cobrada ali pelo Ednan, número 12. E o Everton no centro do gol fez a defesa, Mina. Fez a defesa. Aquele imbróglio há poucos instantes aí na cobrança da falta da equipe do Marina é o seguinte. É que o árbitro apitou, o Giovan apitou, né? E aí começou a rolar o cronômetro aqui. E na realidade é só quando a bola é batida. Olha a nova defesa. Mais uma aí. Defesa do goleiro Everton. Mais uma defesa aí. Vem Juventude. Anderson Coca. Ali tentou o drible para cima da zaga. Não foi na dele. Aí vem o Ednan. Aliás, é o 85. Esse aí é o K20. Recupera o Anderson Coca. Juventude tenta acalmar os ânimos do time do Marina. Aí o Lucão pisa na bola, entregou para o Jonathan. Aí vem Jonathan de elevação. Recebeu sozinho o Jonathan. Pode bater. Defendeu o goleiro Manga. Opa! O que houve ali agora? O número 10 do Marina é brabo, rapaz. Ele chutou, na realidade, ali o Jonathan, quando estava no solo. Na realidade, os dois. Tem que levar até cartão ali, porque... Revidou. Ele chutou quando o Jonathan chutou ali, exatamente. Ele estava de posse de bola e ele caído. Aí recebeu ali também outro chute. Mas o árbitro da partida... Tem que mostrar cartão pro 10. A primeira ele chutou a bola para longe, daí... Passou em branco, ainda agora ele empurrou o outro e agora ele... Passou em branco trocou e agora empurrou ele... novamente ali. Ele chutou o Jonathan e o Jonathan revidou. Não gostou de ser empurrado. Olha aí, tá segurando ali o 10, o 5 do Juventude. Olha lá. Aí vem Juventude. Aleph tentou bater direto. Bola fácil pro goleiro Manga. O que deu aí? Toque de mão. Toque. Toque de mão do 10. Exatamente. É o Matheus. Quantas faltas pro time do Marina, Mina? 5. Não, Marina tem 2. Três faltas. Agora. 3 com essa. 3 faltas, portanto, pro time do Marina. 5-3. Restando 7 minutos e alguma coisa aí. 7 minutos. 7-17. 7-17, portanto, pro final do primeiro tempo. É o clássico pegado aqui na Arena do Oeste do Pará, de Djalma Lima, Juventude e Marina. É a primeira partida. Hoje tem rodada dupla para você que está ligado com a gente. Vamos lá então para a cobrança da falta. Aí o Jonathan entregou ali pro goleirão Everton. Rony. Oi. Deixa eu acompanhar aqui o Cid. Tá pegado aí, Cid? Jogo pegado. Jogo bom. Jogo bom, disse o treinador do Juventude. Jogo bom mesmo. Jogo bom, jogo pegado, é assim. E você acompanhando tudo aqui na TV Juventude, levando para vocês a emoção de futsal. Aí o 15 do Marina tentou com habilidade. É o Alex. Fez o ginga, mas não deu em nada. Fácil para o goleiro Everton. TV Juventude. Com você, nas emoções do Campeonato Paraense de Futsal. Lise Oliveira Imobiliária. Realizando sonhos e conectando histórias. Aí vem o Marina com o Matheus. Entregou para o Alex. E o Alex procura aqui a ala esquerda. Bola desviada no Jonathan. Posse de bola para o time do Marina. Matheus. Tentou ali a bola. No ataque, bola saiu pela lateral. Fácil para o goleiro Everton. Apenas reposição de bola para o time do Juventude. O Leão do Futsal Santareno. Por enquanto, vencendo a sua segunda partida no Campeonato Paraense de Futsal. Primeira partida, Juventude goleou o time do Urará pelo placar de 11 a 1.
Mina, faltando confirmar os 5 aí do Juventude, Mina. É, você tá bem de vista aí. É que na relação, você viu, né? O Edinho passou, era o Marlon, tava com a 16. Mas na realidade ele pegou a 5. Marlon, portanto, com a 5. Exatamente. Aí vem Juventude. Anderson Belém já está em quadra novamente, tentou ali bater para o gol o arremate, a bola desviou na defesa, é posse de bola para o time do Juventude. Aí o Belém tentou mais uma vez, a bola foi desviada novamente, mais uma posse de bola para o Juventude. Aí o Belém entregou aqui para o Marlon. Aí o Belém, Adriano Lino pediu a falta, a arbitragem não deu, sai jogando o time do Marina no contra-ataque. Aí vem o Marina, tentou bater pro gol, defendeu o Everton. E agora o Juventude tenta ali o contra-ataque e perdeu o Adriano Lino. Chegou o Rafinha. Muito cuidado nessa hora, porque o Juventude está pendurado. Vem o Marlon. Tentou ali o drible. Para cima do Alex, a bola saiu, é posse de bola pro time. Ele deu pro Marina? Deu pro Marina, exatamente. Já cobrando, Matheus. Entregou ali para o Wanderson. Aí o Matheus, o capitão da equipe Marina. Chegou ali o Rafinha, meteu o bico, colocou pela linha lateral. Um bom público aqui na Arena do Oeste do Pará, prestigiando esse primeiro jogo nesta rodada dupla. Juventude e Marina, as emoções do Campeonato Paraense de Futsal. Que você acompanha pela TV Juventude em parceria com a I9. Aí vem o Marina, tentou bater pro gol, defendeu o goleiro Everton. Mais uma vez, vem a Juventude chegando. Aí o Adriano Lino bateu, gol! Laço do Juventude! Adriano Lino, depois de uma jogada sensacional, roubada de bola do Juventude aqui no setor de defesa, o Anderson Belém enfiou para o Adriano Lino e ele com muita categoria deu um toque por cima do goleirão Manga, marcando o segundo Juventude. Agora o Juve, o Leão tem 2, Marina tem 0, Mina. Ah, foi uma pintura de gol realmente, tocando de pé em pé aqui, envolvendo a equipe do Marina no seu setor defensivo. E o último a tocar foi o Adriano Lino. Tirou do goleiro Manga e colocou a bola no fundo do gol. É o segundo do Juventude. O Leão do Futsal Santareno tá demais. Tá somando mais 3 pontos. Vai se mantendo na liderança. 2, Marina 0. Tá demais o Leão Santareno. Paulo Tchamei, agora o segundo gol. 2-0. Segundo gol e que beleza de gol. Até porque o Juventude, Rony, dá meia quadra aí para a equipe do Marina, mas quando saiu no contra-ataque, saiu com muita qualidade, com muita perfeição. E caiu no pé de quem sabe, o Adriano Lino é craque, né? E aí não teve muita dificuldade não, tirou a bola do bom goleiro Manga e fez agora 2-0. Tava difícil para o Marina, agora complicou de vez, porque 2-0 fica muito mais perigoso agora tentar se aventurar ao empate e tomar mais 1 ou 2 gols, né? É isso aí, restando 4 minutos e 15 para o final do primeiro tempo, Mina. Exatamente, e agora começa a aliviar ali o coração exatamente daqueles que dão suporte aí para a equipe do Juventude. Olha o 10, o brabo aí do Marina, toda bola ele quer brigar, rapaz, é impressionante, briga mais do que joga. E ele é o capitão, era para ele dar bom exemplo, né? Eu acho que é por isso que ele se acha o brabo aí, né? Talvez ele ache que joga mais do que joga. Vamos lá pro jogo, aí vem o Marina. Tocando bola aqui no setor de ataque, procura o corredor central. Olha aí, agora falta. Olha aí. Agora. Falta do Adriano Lino. Foi a sexta falta e, portanto, tiro direto. É, e todo mundo pede calma ali pro Adriano. Calma, garoto. Você já marcou o seu. Tá lembrado? Tá 2-0. Vamos manter a calma. É tiro direto agora. É. Viu, Rony? Tiro direto. É a sexta falta. Tiro direto, restando aí 3 minutos e 51, Paulo. E todo mundo reclamando porque, mais uma vez, Mina... Sim. O Juventude, numa jogada boba, comete uma falta dessa que pode ter um prejuízo muito grande. É exatamente, por isso que todo mundo foi lá. Calma, Lino. Calma, Lino. Olha aí a diretoria, exatamente ali em Penso. Agora mais um aliviado, 2-0, mas não tá fácil não o jogo, tá pegado. Um abraço aí para o Edinho, para o Kleber, o presidente Gaspar, para o Dori, presidente de honra aí. O Kleber que inclusive está acompanhando aí pela TV Juventude na parceria com a I9.
Tá fora de Santarém, mas tá torcendo, tá ligadinho aí. Muito bem, posicionado ali o Lucas com 14, ele é um homem responsável pelo tiro direto. Goleirão Everton no meio do gol, torcida e os companheiros dando uma força pro goleirão Everton. Aí o 14 posicionado, autorizado, aí vem ele, bateu, defendeu Everton! O homem tá demais, mina! O 14, o Lucas bateu, o Everton foi lá, meteu o munecaço e espalmou para fora. Ah, com as garras ali do goleirão Everton novamente. Com o pé direito ele conseguiu colocar a bola para fora. No tiro livre direto, a primeira oportunidade que teve a equipe do Marina. E o Everton disse, aqui não, 2-0 para o Juventude. É, rapaz, e ele é o goleiro reserva, né? Tá substituindo o Saraiva, que é o titular. O Saraiva tá suspenso e o Everton tá mostrando serviço hoje. É, e quem tá como goleiro reserva hoje é o Edson. É, se bem que no futsal quase não tem esse negócio de reserva titular, né, Paulo? Não tem, até porque em alguns momentos tu coloca goleiro linha, que é justamente qualquer jogador de linha que vai pro ataque lá e fica posicionado mais na frente. Então, o salão permite isso daí, mas tem um detalhe, né, Minael? O Everton é um grande goleiro, já jogou futebol de campo, é um grande goleiro e hoje, nesse momento, é o grande perfeito. Destaque do jogo, né, Minael? É, perfeito. Tá mostrando as suas qualidades também aqui na quadra. Muito bem, vamos pro jogo, posse de bola pro time do Juventude. Opa, escorregou ali o Anderson Belém, rapaz, mas não tem água lá, ele escorregou sozinho. Faltou trava ali, mina. É o suor, o negócio é pegado aqui embaixo. Não é fácil não. Deixa eu ver se eu pego um pouco aqui. Olha, da palavra aqui. Mais um pedido de tempo aí, né? É, houve um pedido de tempo. Tá aqui o técnico Cidinho Medeiros conversando com a moçada. Vamos tentar ouvir aí o técnico do Juventude. Vamos ouvir, vamos tentar. Vamos tentar aqui. Vamos tomar a minha. Excelente, calma, vamos ouvir. Vou falar uma coisa. Eu não posso estar cobrando desbaseadamente do meu colega. Meu colega está errando a bola e está todo mundo querendo já dar porrada nele. Para baixar a bola. Ele não está errado. Ah, não, beleza. Ah, eu tinha que... Passou. Estourar as faltas. Aqui. Pelo que a gente começou nesse quarteto aqui, ó. Sem brigar, errar ou não errando, apoiar. Demais, aqui fora, a pista vem demais. Vamos, caralho. Vamos ouvir. É muito espaço. Olha, estão deixando o cabine jogar, hein? Estão deixando o cabine jogar. Muito bem. As equipes retornando depois do pedido de tempo. Vamos então para o restando aí 3 minutos e 38 para o final do primeiro tempo. Você acompanhando pela TV Juventude as emoções do Campeonato Paraense de Futsal, divisão especial Juventude Marina. Ei, Juventude vai vencendo pelo placar de 2-0. Rony. Diga, mina. O Sidney Medeiros, quando falou ali que estava exatamente deixando o cabine jogar, é o K20, é? K20. Vamos lá então, posse de bola para o time do Marina. Posicionado ali o 15, é o Alex. Já cobrando. Entregou ali para o 85, é o Wanderson. Aí o Alex. Tentou a jogada individual, foi para cima do Rafinha ali, não deu. Aí o Matheus. Retrocedeu aqui para o Alex. Vai tentar a jogada individual para cima do Rafinha. Bloqueado. Retoma o Juventude. Anderson Belém. Tentou por elevação ali para o Marco Antônio. Bola foi fraca. Olha aí o tiro forte agora do Marina. Bola com perigo para cima ali do Everton, mina. Exatamente, mas ele voou exatamente para fechar ali o ângulo e a bola passou muito próximo. Permanece a vitória do Juventude, finalzinho do primeiro tempo, 2-0. Aí o Lino tentou ali o ataque para cima do Marco Antônio. Jogador do Marina pediu falta. Lembrando que o Juventude está pendurado, já cometeu as 5 faltas que tem direito, digamos assim. Já não tem mais direito de fazer falta. Aí o Rafinha. Entregou para o Anderson Belém. Adriano Lino vai gingar para cima do jogador do Marina. Aí o Lino jogou a bola de propósito para fora. Estava encurralado. Preferiu não arriscar. Olha o Marina chegando. Gol do Marina. Jardel. Uma bobeira do Adriano Lino. Jogou a bola para fora de propósito. O Marina cobrou rápido e o Jardel estava lá na cara do gol. Dessa vez não deu para o Everton, mina.
Agora desconto Marina, 2 Juventude, 1 Marina. E olha que o Sidney, exatamente, pediu atenção nesses erros bobos acontecendo aqui no setor defensivo. A equipe do Marina se aproveitou e o Jardel acabou tirando ali fora do alcance do Everton. Diminui o Marina, 2-1 no placar. Diminuiu, portanto, o Marina praticamente no final do primeiro tempo, restando aí 2 minutos e 42 para o final do primeiro tempo. Agora a Juventude 2, Marina tem 1. Depois de uma bobeira do Adriano Lino, ele faz um e entrega outro. Vamos lá para o jogo. Anderson Belém foi para cima. Meteu ali o famoso rolinho para cima do jogador do Marina, mas a bola foi forte e saiu pela lateral. Capitão Matheus na cobrança. Já cobrou. Entregou aqui para o 15, o Alex. Marina no ataque, procurando aqui o corredor. Aí o Alex. Entregou aqui para o... Tentava jogada. Adriano Lino. Foi empurrado, a juiz não deu. Recebeu o Marco Antônio. Agora sim. Marco Antônio sofreu a falta aí do Jardel, autor do gol do Marina. O Gilvão Parentes em cima do lance marcou. A falta que existia, foi empurrada. Na sua frente aí, Minael. Na minha frente, é a quarta falta do Marina. É a quarta falta, portanto. Lucão enquadra, tá aí o Lucão com a 14. Entregou pro Marco Antônio, tentou, devolveu. Lucão bateu forte, mas por cima do gol. Bola foi lá no placar eletrônico. Olha o placazão bonito aí, né, Mina? Ah, um placazão, exatamente aqui no ginásio de Jaua Lima. Um pouco não pega no placar eletrônico, né? Foi um bala. Tentava agora o goleirão Manga. Rapaz, fazia tempo que eu não falava no nome do Manga, ó. Paulo Chame, significa que faz tempo que o Juventude não vai lá, né? É, porque o Marina equilibrou a partida, partiu para cima buscando o empate. E o Manga praticamente observa a partida nesse momento. O grande destaque é o Everton pegando muito. E o Juventude tem que voltar para o segundo tempo mais tranquilo, porque tem errado muito no setor defensivo, Rony. Muito bem, tentava ali o Juventude, o Marina, era exatamente o Alex para cima do Sirley. Sirley não foi na dele, a bola saiu pela lateral. Aí o K20, ele é K20, mas leva a 85 no costado. Olha aí, pediu mais uma falta ali, o juiz não foi na dele. Aí vem o Juventude com o Sirley, tentava fazer o giro ali. A bola é do Juventude, disse o árbitro Michel. Restando 1 minuto e 25 para o final do primeiro tempo. Juventude já está pendurado, já cometeu as 5 faltas. O Marina tem 4 faltas cometidas. Está, digamos, semi-pendurado, né? Vem Juventude. Vai pintar uma jogada ensaiada, é o Sirley. Por elevação, tentava ali o Anderson Belém, tentou, bateu o Belém, quase dava para o Bobotinha. Uma jogada bonita aí, Mina. É, seria uma jogada ensaiada, exatamente, girando ali de um lado para outro e quase o Bobotinha pega de primeira. Tinha marcação ali cerrada e ele acabou jogando à esquerda do goleiro Manga. Na verdade, ele pegou de primeira, só não foi a direção, não foi a correta. Aí o Bobotinha tentou jogada individual, a bola saiu. Gilvão Parentes disse que é posse de bola para o Marina. Restando aí 1 minuto e 7 para o final do primeiro tempo. Recebeu o jogador do Marina. Já aqui no fundo quadra. Não foi na dele. O Anderson Belém retornou. Anderson Belém. Jogada individual. Entregou para o Bobotinha. Vai bater para o gol. Bateu. Defendeu o Manga. Um tirambaço do Bobotinha. Agora vem o Marina no contra-ataque. Chega Bobotinha e recupera. Bobotinha, rapaz, foi lá no ataque, chutou e agora veio aqui na defesa fazer o balanço defensivo. Sentindo alguma coisa ali o Anderson Belém, Mina? É, tá sentindo. Caiu em quadra para ser atendido. Vai entrar o Jonathan. Posse de bola do Juventude. É isso. Com o Everton. Entra o 8, Jonathan, no lugar do Anderson Belém. Juventude tentando segurar o placar aí no final do primeiro tempo. Tá vencendo pelo jogo, pelo placar de 2-1. Aí o Bobotinha entregou para o Lucão. Por elevação, Lucão para o Sirley. Observou o Sirley, pisou na bola. Vai para cima da jogada. Aí o Sirley retrocedeu. Jonathan. Aleph. Aliás, é o Lucão.
Passou o Lucão, vai bater pro gol o Lucão. Olha aí o Lucão, bateu. Defesa do Manga. Grande jogada do Lucão com o Bobotini. Uma triangulação ali. Lucão tentou por baixo do Manga. O Manga defendeu. E a Juventude, Sirley. Entregou pro Jonathan. Aí o Jonathan brigou pela bola, foi empurrado, o juiz não deu. Saiu a bola. Sai. Gilvan disse que a bola saiu, o time do Marina vai para cima querendo falta, porque seria mais um tiro direto. É verdade, o Manga foi ali, a pressão está em cima ali do Gilvan Parintins, vou te falar uma coisa. Olha, restando aí 6 segundos para o final do jogo. E a torcida aqui atrás, se a pressão dentro da quadra tá do jeito aí que dá para visualizar, imagina aqui atrás a torcida, Rony. Tá na pressão, você também tá na pressão aí, menino. Tô escutando aqui. O torcedor tá fungando no seu cangote aí. Olha aí. Vamos pra posse de bola, pro jogo. Olha o Sirley, tentou ali o bater direto, vai acabar o jogo. Restando 2 segundos. Vai terminar o primeiro tempo. Bola cobrada, Lucão tirou de cabeça. Restou nada mais. Termina o primeiro tempo com a vitória do Juventude pelo placar de 2-1. 2 Juventude. Gols marcados por Lucão e Adriano Lino. O Marina tem um. Jardel descontou para o time do Marina. Fim de papo nesse primeiro tempo. As equipes agora vão dar aquela conversada com seus treinadores, né? Ver o que dá para se aproveitar. Vamos então ouvir o Lucão aí. Ah, Lucão, o jogo bastante pegado nesse primeiro tempo. Teve dificuldade de abrir o marcador. Fez 2-0, mas a equipe do Marina não se entregou. Inclusive descontando ainda nesse primeiro tempo. Jogo duro. Sim, sim. A gente sabe da dificuldade do jogo. A equipe do Marina é uma equipe muito qualificada também. Investiram com o jogador de fora. E também o fator quadra está atrapalhando um pouco. A gente não é acostumado a jogar aqui, né? Não liberaram a quadra pra gente treinar, mas isso também tá atrapalhando os dois lados, né? Desculpa. Falta a gente acertar um pouquinho na frente do gol, né? Acertar o último passe pra gente aumentar o placar, se Deus quiser sair daqui com a vitória. Erros bobos aqui, chamada atenção, inclusive pelo Sidney. Acabou deixando a equipe do Marina fazer o seu gol. Sim, sim, nossa equipe tá um pouco desligada. Esse gol aí não existe, não pode tomar esse gol aí. Mas agora é consertar, ver o que, é que o Sidney tem pra gente, pra falar pra gente, pra orientar, pra voltar pro segundo tempo melhor e sair daqui vitorioso. Beleza, tá aí, portanto, o Lucão, o capitão da equipe do Juventude, nesse primeiro tempo, saiu vencendo por 2-1 no placar. O Lucão falou uma coisa interessante, né? Ele, apesar de já terem jogado aqui, mas era outro piso, né? E aí o Lucão disse, não somos acostumados a jogar nessa quadra, porque o Juventude treina lá na quadra, no ginásio da AABB, né? Viu, Paulo Chame? E aí eles estão sentindo um pouquinho de dificuldade na quadra, talvez. Não é justificativa, como ele disse, mas é um fator que pode se levar em consideração, né? Até porque aqui as dimensões são oficiais, né? 20 por 40, né? E às vezes você treina numa quadra com uma dimensão menor. Tem tudo isso. O próprio piso. O piso é diferente do que muitas das vezes você treina. Então eu acho que o Lucão está correto. Ele que é um grande jogador, jogador talentoso, está sentindo isso. E imagine os outros, né? Que, não dizendo que são limitados tecnicamente, mas os outros que têm menos rodagem que o Lucão. O Lucão já jogou em diversas quadras, já passou em diversos lugares e está dizendo que está sentindo. Mas isso é uma questão de tempo, daqui a pouco todos vão se adaptar. A quadra é realidade hoje, é uma quadra que proporciona assim, uma facilidade muito grande para se jogar, mas o Lucão está certo. Porque se você não treinou aqui, na hora que você vem só para o jogo, você vai sentir uma diferença muito grande. É a mesma coisa que acontece no campo, Rony. Quando você treina num determinado campo, você vai jogar no outro, você vai sentir essa diferença. Correto, Lucão. O Juventude vence por 2-1, na minha opinião, com justiça, porque jogou melhor, mas em alguns momentos se complicou, porque errou aonde não deveria errar e acabou tomando um gol. Eu acho que no segundo tempo, depois da conversa com o Cid Medeiros, o Juventude deve vir bem diferente, Rony. Muito bem, já o Paulo Chame volta para comentar um pouquinho mais sobre esse primeiro tempo. A gente vai já fazer um intervalo comercial, mas antes eu quero mandar um abraço para você que está com a gente, ligado aqui na TV Juventude. Não esqueça, né, de compartilhar o link com seus amigos, curtir o nosso canal, se inscrever no canal para ficar por dentro das novidades e das emoções do futsal, tá bom? A gente quer muito que você participe conosco, compartilhe o nosso link,
curta o nosso, a nossa página e também se inscreva no canal, tá certo? Vamos para o intervalo comercial, já já estaremos de volta com as emoções do segundo tempo de Juventude e Marina, Campeonato Paraense de Futsal, é na TV Juventude. A Clínica Odontológica Odontomix dispõe de 3 unidades para melhor servir a população chimanga, cuidando da sua saúde bucal nas áreas de cirurgias, restaurações, limpeza com aplicação de flúor, clareamento dental, odontopediatria, tratamento de canal, próteses, aparelhos ortodônticos, harmonização facial e implantes. Agende sua consulta pelo 93 99241-5301 e 99117-2031. Odontomix, amor e excelência. Excelência em odontologia. Somos a loja perfeita para a sua empresa. Temos móveis office, material de escritório, marcas renomadas e mais. A praticidade de encontrar tudo em um só lugar. Além disso, você tem estacionamento exclusivo e atendimento personalizado. Vem para Piau e confira a diversidade de produtos disponível em nossa loja. It's just a thing of beauty. It's Muito bem, Santarém, são 8 da noite, mais 13 minutos, 20 e 13, estamos de volta aqui da Arena de Djalma Lima,
com as emoções do Campeonato Paraense de Futsal. Estamos no intervalo da partida entre Juventude e Marina. Jogo que o Juventude vai vencendo, por enquanto, pelo placar de 2-1. Diga, Mina. Olha, deixa eu logo mandar um abraço aqui para o Beto. Acabou de ligar aqui, mas é que eu tenho uma informação importante aqui. É que o primeiro tempo aqui começou sem policiamento. E, aliás, que tem uns segurança aqui que estão vestidos a caráter, né? E o árbitro acabou pensando que fosse policiamento. Maurício Bororó, que é ex-presidente da Liga, ex-presidente da Federação Paraense de Futebol. Hoje, ele está no Mangueirão, é o diretor do Mangueirão e é o diretor da Arena, professor Dejalma Lima. Né? Ele coordena lá de Belém, porque é estadual, né? E ele fez uma observação aqui. Só vai começar o segundo tempo se tiver exatamente policiamento. Você já conversou, inclusive, Você já conversou com os árbitros aí? Segundo tempo, só com a chegada do policiamento, Bororó. Boa noite, realmente. Eu sou o diretor do Mangueirão, diretor da Arena. Todas as praças esportivas no estado, eu sou o diretor. Então, estou aqui desde terça-feira e, para minha surpresa, o jogo começou sem policiamento. Eu desci agora, falei com toda a arbitragem, já foi falado com os presidentes dos dois clubes. Coitado, a arbitragem, como viu um segurança de preto, ele achava que era PM. Mas eu vim verificar e em loco não é. Liguei para o coronel Maués, que está em Belém. Ele achou estranho que não está. E também liguei para o tenente Alexandre, que está. O tenente Alexandre realmente teve um ofício do clube mandante e não vieram até agora. Então eu vim aqui à arbitragem, conversei com a arbitragem, não começa o segundo tempo enquanto não chegar policiamento. Isso é o estatuto do torcedor. Você tem que ter policiamento e ambulância. A ambulância está ali, mas o policiamento não está aqui PM. Então eu conversei, se entendemos, pedi para avisar os dois capitães também dos clubes que a polícia está se locomovendo para cá. A hora que chegar o policiamento, aí sim retorna o segundo tempo do jogo. Beleza. Está aí, portanto, então, o posicionamento, viu, Paulo? Rony? Olha, Minael, o pessoal falaram que é policial fake, porque é muito parecido, cara. E tá escrito GAT atrás, rapaz. Aí o João disse, eu vou te contar, eu tava pensando que era a polícia realmente. Mas tem um policial ali, na nossa esquerda, lá próximo do extintor ali, ó. Não. É a mesma coisa. É segurança. É segurança também. Cara, mas vou dizer uma coisa, uma cópia perfeita, olha, mina. Fala baixo, então, fala baixo. Pois é, então, tá aí, portanto, o impasse. O diretor da federação disse que só libera o jogo agora, portanto, o segundo tempo com a presença do policiamento. Paulo Chamber, enquanto a gente aguarda essa definição, as suas considerações sobre essa primeira etapa, esses primeiros 20 minutos, né, de até aqui, Juventude 2, Marina 1. Um primeiro tempo em que o Juventude começa, Rony, dando as cartas, né, partindo para cima, até por conta de que tem jogadores qualificados, jogadores com uma rodagem maior do que os jogadores do Marina, e o Juventude parte para cima propondo o jogo. E já a equipe do Marina esperava o Juventude e tentava reagir buscando o erro da equipe do Juventude. Mas o Juventude consegue fazer 2-0, a partir daí o Juventude recua um pouco, o Marina parte para cima e o Marina começa a jogar nos erros do Juventude. O Juventude começa a errar muito e começa a cometer faltas bobas, porque o Juventude, nesse primeiro tempo, cometeu 6 faltas, sendo que a partir da sexta você sabe que é tiro direto. Então o Juventude, depois que cometeu a quinta falta, começa a jogar preocupado, porque toda falta é tiro direto. E aí o Juventude começa a se segurar para não cometer mais falta. E aí o Juventude começa a ter dificuldades para jogar. Apesar de que com jogadores talentosos, jogadores no nível de Lucão, de Adriano Lino, então de outros jogadores que todo mundo já conhece, com muita categoria. E acabou que nesse primeiro tempo, principalmente na reta final, o Everton foi o grande nome do jogo, o goleiro do Juventude. O Everton fechou o arco, o Everton pegou o tiro direto, o Everton pegou tudo. Então o Juventude acaba sendo salvo nesse finalzinho de jogo, pela qualidade também que tem esse goleiro Everton, já conhecido no futebol santareno, não é nenhuma novidade. O Everton é um goleiro, eu vi o Everton surgir com 17 anos, se não estou enganado, lá no São Francisco, jogando futebol de campo,
jogando já no profissional de São Francisco, no Campeonato Paraense, muito bom goleiro. E eu acho que o Everton ainda tem muito futuro, até porque é novo ainda. E hoje está substituindo o goleiro titular, que é o Saraiva. Não é nem titular no Juventude. Então, para você ver a qualidade do time do Juventude. Juventude joga bem, mas... E agora na reta final do jogo, foi meio desatento e acabou chamando o Marina para dentro da sua quadra. E é muito complicado, Rony, quando você chama a equipe para dentro da sua quadra. E o Juventude fez isso. O Marina fez o seu gol, partiu para cima, poderia até ter empatado, porque acabou imprimindo uma situação de jogo muito forte, tentando buscar o empate. Mas tinha um detalhe aí, quando o Juventude roubava a bola... saía com muita facilidade, com muita categoria, tentando buscar fazer o terceiro gol. Eu acho que, por tudo que eu já relatei aqui, é um primeiro tempo que o placar é justo, pelo aquilo que apresentou o Juventude na questão da categoria dos seus atletas, no entrosamento que já tem, porque a grande maioria já jogou junto um bom tempo, e pelo aquilo que o Marina tentou fazer, né, buscando... tirar a primeira diferença de 2-0 e depois tentando ir buscar o empate. Então, um jogo que termina agora o primeiro tempo com um placar de 2-1, justo porque o Juventude foi mais letal quando teve a posse da bola e o Marina que buscou, principalmente na reta final, de qualquer maneira, chegar ao gol de empate e teve na figura do Everton aí, o grande paredão aí, para mim, a figura do jogo nesse primeiro tempo foi o Everton. E no começo do jogo também, diga-se de passagem, a gente chegou a elogiar aqui, o Manga também pegou muito, né? No começo do jogo, o Juventude pressionou e o Manga defendendo. O Manga ali fez grandes defesas. Então, os dois goleiros muito bons, mas para mim, o Everton é o dono do jogo. Chegou o policiamento. Chegou o policiamento, né? Chegou. Está autorizado, então. Agora começar o segundo tempo. Mas é original? É agora, tá passando aqui na frente, aqui, é o original agora. Paulo, vamos esticar esse abraço aí, para o Beto Farinha, né? Ele está lá em Boa Vista, Roraima. Certo. Ele estava por aqui no final de semana passada. Gente boa, cara, gente maravilhoso. Boa. Ele retornou lá para Boa Vista. Exatamente para se tratar. Problema no coração, rapaz. Né? Tá querendo uma veia que é entupir. É parceiro meu nessa situação, que também eu tenho esses problemas do coração também. Mas ele vai sair dessa. Mas ele tem problema de coração grande, vai ter que administrar esse problema lá. Diga para ele, vamos mandar Ele está escutando aí. Pois é, vamos dar um recado para ele que é ter fé em Deus, pensamento positivo. Já passei por isso, Beto. E você é um cara maravilhoso, você tem um coração bom. Coração grande, grande que eu digo pelo amor que você passa para as pessoas. Então, Beto, tranquilidade, fé em Deus, tudo vai dar certo e logo, logo você vai estar por aqui fazendo o que você mais gosta, que é trabalhar no esporte. Então, um abraço para o Beto, tudo de bom. E eu que já passei por isso, Beto, já fiz ponte safena, já fiz angioplastia, sei como é que é, estou vivendo a minha vida normal e você também não vai ser diferente, não. Porque quem tem um coração bom como você tem, vai ter que viver muito, Beto. Rony. Muito bem, tá aí, portanto, os comentários intermediários de Paulo Chamber acerca desse primeiro tempo de até aqui, Juventude 2, Marina 1. Deixa eu mandar um abraço aí para Lidiane, a minha amiga Lidiane, está acompanhando o jogo, está acompanhando a transmissão, torcendo pelo Juventude. E também o Rodolfo, meu filhão Rodolfo, lá em Florianópolis, Santa Catarina, acompanhando o jogo lá. Através do canal do Juventude, né, da TV Juventude e também da I9, TV Juventude e I9, transmitindo para você aí as emoções do futsal. Bola rolando, começa o segundo tempo para a Juventude 2, Marina 1. A Juventude já perdeu, aí vem o Marina, bateu, Everton! Já começa mostrando o serviço novamente o goleirão Everton. Depois de uma bobeada da defesa da Juventude, chegou ali o Marina com tudo, era o Alex. Soltou um foguete para cima do Everton e ele estava lá. A bola explodiu no peito do goleirão e saiu. É canto bola para o time do Marina. É tiro de canto exatamente para a equipe do Marina, que começou na frente ali, mas o Everton já mostrou que vai fechar exatamente nessa segunda etapa para manter essa vantagem aí da equipe do Juventude, Rony. Muito bem, olha o seu Jonas dos Santos, também está aí aqui no ginásio.
acompanhando aí o jogão de bola entre Juventude e Marina. Um abraço aí pro seu Jonas. É o sogrão, viu, Mina? Tá acompanhando o jogo aqui. Ah, tá certo. Tem torcedor que... do Leão. É um grande abraço. Torcedor do Leão aqui no... em Santarém. São Francisco está classificado, né? Para a próxima fase do... da segundinha. E torcedor daquela coisa. Já sei. Proibido falar palavrão aqui. Vamos lá. Aí o Marina tem canto bola para fazer para a cobrança. Posicionado ali o Alex. Aí o Alex já cobrou. Sai jogando o Anderson Belém, o homem da 88. Adriano Lino. Ele fez um e entregou o outro. Bola sobrou aqui para o Anderson Belém. Vai bater para o gol. Tentava ali o Marco Antônio. No funil de ataque, a bola foi desviada fácil para o goleiro Manga. Pediu falta ali o jogador do Marina. Arbitragem não deu. São as emoções desse segundo tempo. Olha aí, esse tipo de falta boba que não pode acontecer. Depois o time fica pendurado. Rafinha chegou ali, derrubou o Matheus. E o Gilvão Parentes em cima do lance marcou. É falta para o time do Marina. É, Rony, uma falta sem necessidade nenhuma, não precisava. Menos de um minuto do primeiro tempo. Menos de um minuto na lateral. Você poderia ali só cercar, ele não precisava fazer isso. Pois é, mas fez e agora o Marina tem falta para cobrar. E o Juventude já assinala sua primeira falta no segundo tempo. Aí jogada ensaiada, vem e o Marina no peito do goleirão Anderson, de novo de manchete. Aí o Anderson sofreu falta, a arbitragem não deu. Olha aí, foi agredido o jogador. Foi agredido o jogador, tá? Amarelo? Amarelo. Né? Foi agredido ali o Marco Antônio. Chegou ali a defesa. Deu pra ver daqui. Olha, recebeu o portão do amarelo. O negócio ali vai pegar. É o 10 lá, Rony. É o Matheus. É o 10 lá. Mas não foi ele que fez a falta, não. Não, mas ele foi lá e aconteceu. O negócio tá... Começou quente aqui. É, começa quente o segundo tempo. O jogador Marco Antônio do Juventude, quando tentou fazer a proteção, foi agredido ali com um tapa na cabeça. A televisão pode mostrar isso aí melhor do que a gente. E recebeu o cartão amarelo aí o jogador do Marina. Falta você confirmar para quem, Mina, saiu o amarelo lá. Número 15, Rony. Número 15 é o Alex. O Alex. O Alex. O Alex. Alex, portanto, recebe cartão amarelo e ficou barato, viu? Foi agressão. Foi agressão. Agressão é para expulsão, né, Paulo? É, eu acho que não precisava essa confusão toda, porque foi uma falta clara. Ele agrediu realmente, eu acho que ficou barato esse cartão amarelo, poderia ter sido vermelho. E o jogador ainda faz tudo isso daí. O detalhe, a bola para, esfria... Quem sai perdendo é o próprio time do Marina, que esfria o jogo. E a partir de agora, quanto mais o tempo passar, é melhor para a equipe do Juventude. E eu acho que não precisava isso, não. Uma grande partida dentro da quadra. Eu acho que o que menos interessa aí é confusão, esse tipo de coisa. Eu acho que não precisava disso, não. E o arbitragem agiu corretamente, já aplicando o cartão amarelo. E eu acho que... Tem que manter a tranquilidade, até porque a gente está assistindo aqui, Rony, uma bela partida de futsal. É isso que essa torcida que faz a festa quer ver, uma grande partida de futsal. Olha, eu vi, Paulo e Rony, o Lucão falava no fator quadra, né? Que eles costumam treinar num tipo de quadra e agora no oficial jogam numa quadra realmente de qualidade. Aí tem um outro fator ainda, eles treinam exatamente naquele calor, aí pega aqui a climatização, né? Tudo muda. Muito bem, e agora o Juventude tem uma falta para cobrar, está posicionado ali o Lucão no campo de ataque. Goleirão Manga está preocupado, colocou ali, posicionando a sua barreira. Vai pintar uma jogada ensaiada aí, o Lucão está posicionado no homem da 14. Árbitro Gilvão Parintins observa, vai autorizar a cobrança. O Juventude está na frente, vence o jogo pelo placar de 2-1, autorizado. Aí vai Lucão, pode pintar uma jogada ensaiada. Aí o Lucão bateu, tentou bater direto, a bola desviou na barreira e saiu, é lateral para o time do Juventude.
restando 19 minutos para o final do segundo tempo. Temos um minuto, portanto, jogado desse segundo tempo. Já tivemos aí duas faltas. Aí o Marco Antônio retrocedeu, entregou para o Rafinha. Anderson Belém. Vai para cima do Matheus, saiu o Marco Antônio. Tentou o Adriano Lino. Chegou firme ali o goleirão Manga, bateu o pé na bola, botou para as arquibancadas. É posse de bola para o time do Juventude. Adriano Lino posicionado. Juventude tem posse de bola lá no setor esquerdo de ataque. O árbitro Michel orienta ali. Não, a cobrança é bem aqui. Vem Adriano Lino. Já cobrado, entregou aqui para o goleirão Everton, homem do jogo. Aí o Everton tentava o lançamento para o Marco Antônio. Chegou o Anderson Belém, cutucou de cabeça. Aí o Rafinha entregou para o Adriano Lino. Opa, aí sofreu falta? Falta, falta marcada pelo Michel. Não ouviu o apito, mas o Michel apitou lá, marcou a falta em cima do Adriano Lino. E a segunda falta do time do Marina. É muito barulho, a falta foi do Matheus. Já cobrado. Anderson Belém. O jogo é duro, o jogo é quente. Aí o Adriano tentou a fita ali para cima do Alex. Bola saiu. Posse de bola pro time do Marina. Aí o Alex. Tentou ali a jogada ensaiada com o Wanderson. Bola foi desviada na zaga. É posse de bola, canto bola pro time do Marina. Autorizado. Aí de novo. Olha aí, o jogador perdeu. Era o Ednan. Mais uma vez, a zaga do Juventude deu bobeira. O Ednan ficou livre, leve, solto para marcar. E acabou jogando para fora, Minael. Eu não sei se ele ainda vai ter outra oportunidade. Seria essa. Juventude se safou, exatamente. Foi envolvido ali a defensiva da equipe do Juventude. O Marina quase chega. O Ednan teve tudo para marcar o gol de empate. Não saiu. Então o Juventude vai se aproveitar. Está se aproveitando. 2-1 no placar. Essa jogada ensaiada é perigosa do time do Marina. Já é a segunda vez. Na primeira saiu o gol e agora quase, quase, Paulo. E é mais um descuido no setor defensivo da equipe do Juventude. Agora, o Marina não soube aproveitar, isso vai fazer falta lá no final. Quando você tem uma oportunidade como essa e desperdiça, Rony, não é toda hora que isso vai acontecer no futsal em alto nível, como está sendo jogado esta noite aqui. Então, o Marina pode estar desperdiçando uma possibilidade, de repente, de conseguir um empate. Muito bem, vem a Juventude para o jogo, já no campo de ataque do time do Marina. Entregou ali para o Adriano Lino. Aí o Lino. Ele é liso, habilidoso, entregou para o Rafinha, vai bater para o gol, bateu, defendeu o goleiro Manga. E já sai jogando aqui no contra-ataque, rapidinho para o time do Marina, defendeu o goleiro Manga. Aliás, era o Everton, já do Juventude. Tentou bater ali com rapidez o Alex. Estava por lá o Anderson Belém, o Gilvão mandou voltar. Aí o Marina, Alex. Tentando a finta para cima do Anderson Belém. Wanderson, o homem que perdeu na cara do gol. Vem o Marina. Trocando bola no seu campo de defesa. Já evoluindo para o ataque, o Alex. Tentando mostrar habilidade, não foi na dele. O Marco Antônio. Aí o Rafinha. Tentou a jogada ali de primeira para o Anderson Belém. Ele se irrita, disse que a bola foi muito forte. É apenas posse de bola para o time do Marina. Aí o Matheus, o brabo. Marina trocando bola. Já tentando aqui. Na ala esquerda. Vai inverter a ala. Não. Pisou. Entregou aqui pro fixo. Aí o Matheus. Capitão da equipe do Marina. Buscou a ala. Rafinha chegou ali. Deu um bico para fora. Posse de bola pro time do Marina. Charanga do Marina, assanhada aqui à esquerda da cabine de transmissão. Tentou bater ali o Wanderson, bola foi desviada no Marco Antônio. Posse de bola para o time do Marina. Restando 16 minutos e 44 para o final do segundo tempo de jogo já. Vem o Juventude. Adriano Lino
Rafinha. Mais uma vez o Lino. Tentou ali o Rafinha. Recupera o Marco Antônio. Rafinha. Lino. Anderson Belém. Gira a bola, Juventude. Aí em busca do segundo gol. Aí o Anderson Belém bateu pro gol. Tá agitando o gol. Rafinha bateu. Na defesa. Explode. Não sai o segundo gol do Juventude. Tentava o Galeão Marino. Olha aí o Anderson bateu. Rafinha novamente. Manda pela lateral. Agora caiu ali o jogador do Juventude. Parece ser o Marco Antônio. Momento de contra-ataque perigoso aí, Mina, para o Juventude, quase o terceiro. Já já o Mina e o Andrade fala com a gente. TV Juventude com você no Campeonato Paraense de Futsal. Vamos, Odontologia, seu sorriso, nossa alegria. Tentava o ataque do time do Marina. Bola colocada para fora. Posse de bola para o time azul do Marina. Tá aí, tentava o chute ali agora. O Wanderson, bola foi desviada. Posse de bola novamente para o Marina. Olha aí, bola desviada novamente. Mais uma tentativa do Wanderson. Bola saiu em lateral. É canto bola para o time do Marina. Que busca aí o gol de empate. Saiu o Adriano Lino jogando, matou no peito, colocou na quadra. Vem Adriano Lino, vai bater pro gol, foi prensado. Bola saiu pela lateral e apenas posse de bola pro time do Juventude. Depois de um contra-ataque ali, Mina. É, depois de um contra-ataque. E o Giovanni tá dando ali a posse de bola em favor da equipe do Marina. O problema é o seguinte, rapaz, os jogadores estão meio descontrolados ali. É um certo nervoso, não, né? Não acerto, não aceito nenhuma marcação. Olha aí o brabo, chutou a bola em cima do Rafinha. De propósito. Vamos pro jogo, o jogo tá bom, o jogo tá quente, o jogo tá pegado. São as emoções do Campeonato Paraense de Futsal que você acompanha pela TV Juventude. Aí vem o Rafinha, contra-ataque pro Juventude, entregou pro Anderson Belém, pode sair, bateu. Defendeu Manga! Depois de uma bonita trama do Juventude, saiu em contra-ataque, a bola sobrou pro Anderson Belém, ele bateu. E o goleiro Manga tava lá para fazer a defesa. Mina! É, o Manga começou a aparecer, sinal que o Juventude exatamente também cresceu, então. Vai para o ataque, tem o tiro de canto. Quem sabe pode ser o terceiro, Rony. Verdade, chamou ali o homem do rodo, o arbitragem, para secar a quadra. Enquanto isso, Juventude tem posse de bola, é canto bola para bater. Restando aí 15 minutos e 43 para o final do segundo tempo. Aí o Rafinha autorizado. Tentou ali no meio da quadra, era o Anderson Belém. Chegou o Rafinha, tomou novamente. Recupera o time do Marina. Protege. Saiu com bola e tudo. Árbitro Michel disse que é posse de bola para o time do Juventude. Vai trocar o seu quarteto de Juventude. Já enquadra Bobotinha. Saiu o Lino. Saiu o Lino. Não entendeu agora o Bobotinha. O Anderson Belém cobrou. De um lado para o outro, inverteu a ala jogada e saiu. Jogada ensaiada, mas não sei quem faltou no treino aí. É, o Bobotinha faltou a aula. Posse de bola para o time do Marina. Aí o Matheus. Recebeu novamente, tentou ali no meio da quadra. Aí o Marina chegando. Olha aí, novamente a bola sobrou livre. Ali para o 99. É o Pedrinho, já está em quadra o Pedrinho pelo Marina. É, marcou a falta, marcou a falta. Agora foi acima do K20 lá. É a segunda falta, né, do Juventude? É, 2-2 em falta. 2-2, portanto, em número de falta. O Marina tem a posse de bola. Jogo pegado, jogo quente, jogo de poucos gols. 2-1, o Juventude vai vencendo. Autorizado. Aí vem ele, tomou grande distância, bateu direto pro gol, direto para fora. Apenas observou ali o goleirão Everton.
A bola foi forte, mas sem direção, Mina. É, o tiro saiu forte, faltou a direção. Ela saiu à esquerda ali do Everton. É reposição de bola em favor da equipe do Juventude. Aí o Wanderson que mandou esse tiro abaixo. Paulo, chame o jogo até agora, Paulo. Olha, o Juventude volta a controlar o jogo, mas às vezes comete alguns erros aqui atrás. Mas controla novamente o jogo. Um jogo extremamente complicado. Por conta de que o placar é 2-1. Um vacilo aí pode representar o empate. Assim como também o Marina tem que se segurar. Não pode ir desordenadamente para o ataque. Porque se levar o terceiro gol vai ficar muito mais complicado. Mas o Juventude volta a controlar o jogo com muita sabedoria, Rony. E o Marina tem a posse de bola. O árbitro Michel disse é bem aqui. E ele vai cobrar. Já cobrando. Está aí o Matheus, recebe o capitão da equipe do Marina. Tentando gingada ali para cima do Ney. Não foi na dele o Ney, retrocede. Aí o Lucão recupera. Entregou ali para o Bobotinha. Vem ele, para o Sirley. Agora foi empurrado ali o Bobotinha. A arbitragem também não deu. Jogo realmente pegado, quente. Lucão sentiu alguma coisa ali. Sentiu ali. Já com a posse de bola, ele pedia para parar o jogo. Alguma coisa ali no joelho, né, Mina? Exatamente. E ele estava com a posse de bola e sinalizou para o árbitro da partida ali. E acabou jogando ali a lateral. Sentiu problema ali no joelho, no joelho esquerdo, tornozelo, alguma coisa. E eu acho, Rony, que o Lucão não está bem. Até porque, tecnicamente, todo mundo conhece ele. Mas parece que falta alguma coisa, falta um arranque, falta alguma coisa que as pessoas que conhecem o Lucão, né, Mina? É. Tá sentindo a diferença hoje, né? É, eu falei isso no primeiro tempo, né? Porque ele entrava e saía, só nos momentos cruciais de ataque ele entrava em quadra. E tá sem arranque, né? Não é aquele jogador nem de longe que a gente se acostumou a ver jogar, né, Lucão? E ele tá com uma proteção ali no joelho esquerdo. E é justamente o joelho que ele sentiu agora há pouco. Aí tentava o Lucão, o Bobotinha lá no setor de ataque. A bola foi forte pela lateral. TV Juventude com você no Campeonato Paraense de Futsal. O melhor tem aqui. Aí vem o Marina, tentava ali o comando de ataque. Bola foi desviada pelo Lucão. Posse de bola para o Marina. Marina Ciaçânia, tenta o gol de empate. Aí o 70 bateu. Olha o gol! Gol do Marina! Novamente ele, Jardel. Depois de uma vacilada da defesa do Juventude, a bola sobrou limpa para o Jardel. Ele mandou um tirambaço para o gol do Everton. O Everton ainda chegou a tocar na bola, mas está empatado o jogo, Mina. Agora Juventude 2, Marina também 2. Olha, o Juventude é realmente batendo cabeça ali no setor defensivo, rapaz. Foi para o ataque, ficou só um aqui. Veio o envolvente, a equipe do Marina, e o Jardel ali deu um toque sutil. Se fosse realmente um balaço, talvez o Everton até defenderia. A bola foi mansamente, tocou nele e bateu no poste esquerdo e foi morrer no fundo do barbante. Está tudo igual, jogo pegado, jogo movimentado. O Juventude não está se acertando aqui atrás. 2-2 no placar. E o jogo está parado. A gente aproveita para mandar um abraço para você que está ligado com a gente. Não esqueça de deixar o seu like, compartilhar o nosso link, se inscrever no canal TV Juventude, com você nas emoções do futsal. Do clipe ao computador. Jogo paralisado, arbitragem. Agora sim autoriza, reiniciado o jogo depois do gol de empate do Marina. Restando aí 14 minutos. 14 minutos e 13 para o final do segundo do jogo, né? O Marina vai e busca o empate. Como disse o Paulo Tchama, Juventude não está bem nesse segundo tempo.
mas vai em busca da vitória com certeza. Olha, é o Leão Santarena Valente. Vamos lá, Mina. Olha, o João veio aqui na mesa e confirmou o gol seria do Edinan. O mesário tinha anotado, inclusive, também aqui do Jardel, mas ele deu pro Edinan, número 12. Não, o gol foi do 77. Foi o Jardel, Mina. Pois é, pô. O gol foi do Jardel. Ninguém entendeu essa aqui, mas o árbitro deu pro 12. Edinan. Agora tentou a cobrança de falta ali. O Wanderson escorregou. E não deu em nada. Posse de bola para o time do Juventude. Portanto, a arbitragem inventou aí o segundo gol do Marina. Aí o Lucão tentava o Sirley ali na ala direita. Não deu em nada. Vem o Marina. Se assane o Marina. Tentando o gol da virada. Juventude se defende. Lembrando que agora há pouco o Lucão fez mais uma falta aí, viu, Mina? É a terceira falta, salvo engano. Terceira falta da Juventude. 13 minutos restando para o final do jogo. Aí o Matheus. Tentou ali cavar a falta o Matheus. A arbitragem não foi na dele, do Michel. É apenas posse de bola para o time do Juventude. Capitão Lucão. Aí o Lucão tentou ali o Ney no comando de ataque. Vai salvar o Ney. Não deu, saiu com bola e tudo ali o Matheus. É posse de bola para o time do Juventude. Campeonato Paraense com você aqui pela TV Juventude. Você acompanhando as emoções, um nosso abraço. Muito obrigado por você que está conosco, prestigiando as emoções do Campeonato Paraense de Futsal. Estamos aqui em Santarém do Pará, Arena de Djalma Lima, transmitindo para você Juventude e Marina. Olha aí o Lucão, tentou de bate pronto, fácil para o goleiro Manga. Aí o Manga tentava o comando de ataques, olha aí. Bate cabeça Juventude, literalmente. Aí o Lucão, deu uma chapeleta ali para cima do jogador do Marina. Ainda o Lucão recebe, tentava agora o Sirley, não completou a jogada. Chegou o Sirley e meteu para fora. Pintou. Agora o Michel, deu falta ali, Mina? Ele deu a falta e deu o cartão amarelo. Pro Sirley. Pro Sirley, exatamente. Chutou ali contra o adversário. E o Sirley tentou argumentar que a bola ainda estava dentro da quadra. Mas o Michel já havia marcado ali a falta e deu o cartão amarelo. E já mostrou ali que o Juventude já está pendurado de novo. E ainda tem 12 minutos. É a quarta. É a quarta falta. Torcida do Marina se assanha. Aí vem o Wanderson. Tentou bater pro gol. Defendeu o Everton. Chuta forte o Wanderson. O Everton foi lá e meteu o Munecaço espalmando pela linha de fundo. O que foi? Furou a bola? Não. Árbitro Parintins vai autorizar. Canto bola pro time do Marina. Já cobrado. Aí o Wanderson. É o K20. Goleirão Manga se arriscando aqui no campo de ataque. Bola ficou aqui pro time do Marina. Aí o Wanderson perdeu. Bobotinha recuperou. Pode fazer. Bateu. Defendeu o goleiro Manga. Defendeu e sentiu, Mina. Foi o 85. O K20 acabou errando ali o lance. Por pouco o Juventude não chega. O número do Wanderson, Mina, qual é o número do Wanderson? 91, o Zuco. 91. Perfeito. 85. K20. K20. Posse de bola para o time do Marina. Restando 12:39 para o final do jogo. O jogo está empatado, 2-2. Vem o Marina, contra-ataque perigoso, bateu. Sai o goleiro Everton e salvou aquele que seria o gol da virada do Marina.
Bola sobrou ali para o Sirley, cortou para o meio da quadra, sobrou para o Boatinha, vai tentar o lance, foi empurrado, é falta. Gilvan disse que foi empurrado e está marcada a falta, Miranda. Está marcado, não adianta reclamar, está marcado. Eu estou para ver ainda o árbitro voltar atrás e dizer, não foi falta não. É, você está reclamando, eu vou desmarcar. Não existe, né? É. É a cultura do jogador brasileiro de reclamar de toda a falta. É, está marcada ali a falta em favor da equipe do Juventude, vive um bom momento e a falta existiu. Lucão já pediu a preferência, capitão. Vai, hein? Quem sabe ali, tentar o terceiro. É. Jogo está empatado, o Juventude tem 2. O Marina também tem 2. Lembrando que o Juventude chegou a abrir 2-0. O Marina foi buscar o empate. E agora o Juventude tem cobrança de falta. Aqui no setor de ataque, setores direito de ataque. O Leão do futsal busca o gol. Que ele coloca aí novamente na frente do placar. Aí o Lucão posicionado. Vai pintar uma jogada de ensaiada, será, Mina? É jogada ensaiada, com certeza. Goleiro Manga está preocupado ali. Pode pintar aí o terceiro do Juventude. A torcida do Juve empurra. A torcida quer o gol da virada. Vamos lá. Aí o Lucão posicionado, autorizado, bateu. Oh, não chegou no destino. Seria para o Bobotinha, mas foi interceptado no meio do caminho. Bola sobrou para o Anderson Belém. Ainda o Lucão vai bater. Tentava o Anderson Belém. Fácil para o goleiro Manga. Não deu em nada o ataque aí, Mina. Não deu em nada. E a jogada ensaiada quase sai. Depois exatamente a cobrança da falta, né? Verdade. Aí, perdeu a bola o Lucão. Seria pro Lucão. Bateu ali nos peitos do goleiro Everton. Era o Alex, chegava ali. Realmente não tá bem o Lucão, né? Não tá bem. Agora colocou a bola para fora. Perdendo bolas fáceis. E parece me faltar ritmo de jogo pro Lucão. Mas ele é valente. A torcida do Juventude empurra. A torcida quer a vitória. Juventude que na primeira partida goleou o Uruará pelo placar de 11-1. Bola bateu no jogador da Juventude. Era o Anderson Belém. É posse de bola para o time do Marina novamente. Já cobrado. Tentava ali o 15. Era o Alex. Bola bateu na defesa e saiu. Protegeu ali o Anderson Belém. Posse de bola para o time do Juventude. O Juve. O campeão do Norte, buscando aí o gol, o seu terceiro gol. Vem Lucão, para cima do 99, recebeu o Bobatinha, fez o giro, ainda o Bobatinha, vai para cima, aí o Bobatinha, opa, o juiz disse que não foi falta. Chegou o Lucão, tentou ali a... Se deu falta é a quarta, é a quinta. Não, não deu, tá, valeu... Esperar a decisão, ele marcou a falta ali. É a quinta. Ó, já avisou ali, a quinta falta do Juventude. É a quinta falta da equipe do Juventude contra 3 do Marina. Tá pendurado, portanto. Restando aí 11 minutos e 27 para o final do jogo. Aí o Marina tentava aqui com o goleirão Manga. O 99, o Pedrinho. Bola foi forte e saiu. Campeonato Paraense de Futebol. Você acompanha aqui pela TV Juventude com as emoções do Campeonato Paraense de Futsal. Odontomix, amor e excelência em odontologia. Entrou o Jonathan no Juventude. Aí o Lucão. Fez o drible, aí o Jonathan vai bater pro gol, bateu, defendeu o Manga, sensacional a defesa do Manga, Mina. Sensacional, exatamente, seria o terceiro ali, no chute forte, rasteiro, e ele fez a defesa. É, chute forte do Manga, do Jonathan. É, e o Sirley tava lá, ó, queria pegar o rebote que não houve. Quer dizer, saiu fora da sintonia onde ele estava, né, o Sirley. Posse de bola para o Juventude, aí o Lucão na cobrança, já cobrou. Deixou ali para o Jonathan, bateu para fora! Mais um petardo do Jonathan, dessa vez à direita do goleirão Manga, Mina. É verdade, um petardo ali do Jonathan. Ela pegou a altura ali,
E a bola já está rolando. É o Lucão. Foi para cima. Tentava ali. O fundo quadra. Aí o Jonathan não deixa o jogador do Marina completar a jogada. Bola saiu, é posse de bola para o time do Juventude. Paulo, chama o jogo, Paulo. Olha, um jogo que tudo pode acontecer, Rony. Um jogo aberto. A equipe do Juventude tenta agora mais uma vez ficar à frente do placar, mas o Marina equilibra a partida e um jogo muito aberto e que tudo pode acontecer. Eu acho que agora é uma questão de tempo aí para sair gols aí e vai sair muitos gols ainda, porque as equipes estão aí estourando a quantidade de faltas e aí daqui a pouco, Rony, começa os tiros direto aí, a tendência é esse placar ser modificado. Um jogo aberto e imprevisível. Tudo pode acontecer a partir de agora. É a quarta falta do Marina. Quarta falta do Marina, portanto. Já avisou ali o Gilvão Parintins. Juventude tem cobrança de falta, portanto. Está posicionado ali o Anderson Belém. A torcida empurra, a torcida da Juventude quer festa, a torcida quer emoção, quer vibração. O time tem que ajudar também, vamos lá. Anderson Belém posicionado, já autorizado. Não, o goleirão está ainda posicionando a sua barreira ali. Gilvão mandou esperar um pouquinho. Agora sim, autorizado Anderson Belém, vamos para a cobrança. Aí o Anderson bateu para o Lucão, bateu fraco. Bola saiu rolando. Ele deu falta, Mina? Ele deu falta e vai sair cartão amarelo ali, com certeza, ali para... Não? Foi do goleiro, né? Não, acho que não foi o Everton que pegou, não. Quem foi? É vermelho. Ó. É vermelho pro Everton. Expulsou o goleiro Everton, o árbitro Gilvão Parintins. E é a sexta falta, né? E é a sexta falta. Expulsou o Everton e tem cobrança de tiro livre direto o time do Marina. Momento delicado, passa o leão do futsal santareno nesse momento. Está inconsolável ele, o goleiro Everton. É, e o Miramar. Miramar entra ali, faz parte do departamento médico. E parece que se machucou ali o goleiro, o jogador do Marina. É verdade. Os socorristas estão aqui na quadra também. O jogador não está bem. Pessoal preocupado ali. Comissão técnica, jogadores pedem a presença de um socorrista. A queda foi muito feia, Rony. E é por isso que está... Houve um choque, né? Houve um choque e, consequentemente, a queda. O Everton veio de encontro ao jogador do Marina. E aí aconteceu. O jogador do Marina, a queda, se machucou. E a gente observa a preocupação das pessoas lá em relação ao jogador lá, que não está legal, não. Mas o prejuízo fica agora muito maior para a equipe do Juventude, que perde o goleiro, é expulso, e não é qualquer goleiro, não. O Everton vinha sendo destaque embaixo do gol. E a partir de agora vai ter o tiro direto, já a começar desse próximo tiro aí, desse arremesso aí em favor do Marino. Então... complicou a situação do jogo do Juventude. Um jogo que em alguns momentos o Juventude controlava, mas errava muito o setor defensivo. E mais um erro na reposição, o Juventude acaba tomando esse contra-ataque e o Everton teve que sair, se chocou com o atleta do Marina, foi expulso e o Marina vai ter um tiro direto. Complicada a situação do Juventude neste momento. E vai pro gol agora, tá no aquecimento ali, o goleiro reserva, o Edson. O Edson com a 12, portanto, vai pro gol enquanto a gente aguarda o atendimento. TV Juventude e as emoções do paraense de futsal. Hipermetal, qualidade em tudo que faz. Jogo parado, o atendimento ali para... Qual é a numeração do jogador que sofreu a falta lá, Mina? Vamos já confirmar a numeração do jogador que está recebendo o atendimento ali na quadra. O choque foi realmente muito grande. É o Jardel. É o Jardel? É o Jardel. Já se levanta. O Jardel parece se recuperando. A torcida aplaude, dá uma força.
Mas vai deixar com o André. É questão da queda, né, Rony? Como ele caiu, né? A gente não pode dizer que a jogada foi violenta. É a queda. E ele se machucou. Não tem mais condições de continuar. Eu acredito que não vai continuar. E o Jardel que fazia uma boa partida, jogava bem. Mas acidente de trabalho, né? Acontece. É, acidente acontece. O prejuízo realmente é para o Juventude nesse momento, porque teve o goleiro Everton expulso e tem tiro livre direto contra o seu gol. Diga, Mina. É, na queda ele acabou batendo ali, por isso que ele estava sentindo falta de ar, bateu ali a costela, né? Foi a queda exatamente, Paulo. É a queda, não houve, a gente não pode dizer que houve violência, né, Mina? É, a falta existiu porque foi fora da área e acabou atingindo ali direto o adversário, né? Foi, a falta existiu, agora... A grande situação foi na queda mesmo. Quando bate a costela, é complicado, falta o ar. E foi isso que ele sentiu. Tanto é que todo mundo se preocupou com isso. Mas é bom a gente deixar aqui os familiares dele, para todas as pessoas, que está tudo tranquilo. Daqui a pouco ele está restabelecido, tudo normal. Ó, e com a entrada do goleiro Everton, o Juventude tem que tirar um jogador de quadra, não tem, Mina? Não, ele vai ficar com 4 dentro de quadra por 2 minutos. Quando terá 2 minutos, aí volta ali até o quinteto novamente. Mas por enquanto... Ou se sair o gol. Por enquanto só com 3. É, só com 3. Mas se com, mas com 3 na linha, é mais o goleiro. E se sair o gol, recompõe, Miguel. A esperança do Juventude está aí, exatamente no Anderson. Pegar essa e dar moral aí pro garoto. É, tá posicionado ali. É o número 85, é isso, Mina? É o K20. É o K20. K20. Goleirão Edson. Posicionado no meio do gol. Tá autorizada a cobrança? É, tá autorizada. É. Agora tá. Aí o K20. Já autorizado, ele vai para a bola, Edson no meio do gol, K20 posicionado, bateu, gol! É gol do Marina, K20! O Marina vira o jogo para cima do Juventude, agora Marina 3, Juventude 2, Mina. Pois é, K20. É que se adiantou um pouco ali o Edson, né? Falta um pouco ali, com certeza, de experiência, ele se adiantou muito, aí facilitou ali para... Para o chute do K20. Virando aí o Marina 3-2. Olha, restando 10 minutos e 7 para o final do jogo. Metade do jogo ainda, Paulo Tchame. Metade do jogo e agora volta. Tem muito tempo ainda. Volta normal o quarteto aí, porque saiu o gol. Se não sair o gol, seria 2 minutos. Como saiu o gol, o Juventude volta a ter os 5 jogadores na quadra. Agora, complica, porque o Juventude perdeu o seu goleiro, que vinha muito bem. Vamos esperar que o Edson mantenha aí a performance que vinha mantendo o Everton. Mas complica porque neste momento, Rony, a equipe do Marina vira um placar que perdia por 2-0. Então acho que cresce um pouco psicológico aí por parte do Marina. Vamos ver como é que se comporta o Juventude a partir de agora, Rony. Certinho, já a bola já está rolando, portanto, Juventude... Já buscando aqui o setor de ataque. Aí o Anderson Belém entregou para o Jonathan. Está completo agora o... Está completo o quarteto de Juventude. Exatamente, por causa do gol. Exatamente, já explicou o Paulo Tchame. Aí o Adriano Lino de volta. Lembrando que o Juventude já está com as faltas estouradas. O Marina é a quinta falta do Marina, hein, Mina? É a quinta falta do Marina. Eu vou te falar, olha, empurrou ali o Jovan, rapaz, o número 10. É o brabo, o Matheus. É, aí vai perdendo moral, vai perdendo moral. Eu não sei, rapaz, esse jogador. Se fosse um jogador, um armário, é um raquíticozinho e muito bravo, Paulo Chama. Aí eu acho que isso não. Isso é ruim. Ruim pra ele mesmo. O próprio atleta. Ele é o tempo todo, ele empurrando. Porque olha só, o árbitro poderia meter um cartão vermelho aí nele direto, aí complicava a equipe do Marina. E pelo que ele tem feito, esse jogador. Já era para ter levado o cartão.
já era para ter sido expulso, porque toda jogada ele dá peitada, ele empurra, nada contra. E isso aqui não pode acontecer, os jogadores do banco de reserva tudo pressionando. Era para estar todo mundo lá posicionado, lá no fundo da quadra, é uma bagunça. O tempo todo do lado da arbitragem. Não pode existir isso aí, Mina. E agora vieram pressionar aqui. Que era a quarta falta. Não, é a quinta. É a quinta falta. É a quinta. É a quinta, menino. É a quinta falta. Eu tô anotando aqui, é a quinta falta. Assim como o Juventude já cometeu seis. É a quinta falta. Eu também tô marcando aqui. Eu acho que tem que acabar com esse negócio no futsal, no futebol. O árbitro tem que tomar uma providência, expulsar alguém dali do jogador, do banco e colocar ordem na casa. O pessoal tá muito banqueiro do Marina. Eu acho que isso não engrandece nem um pouco o nosso futsal. Isso é ruim, a gente está mostrando isso. O mundo inteiro está vendo isso. Vamos para a cobrança. Autorizada a cobrança. Está posicionado ali o Jonathan. Cobrou. Aí o Juventude chegou, bateu o Belém. Era o Adriano Lino. Duas vezes o goleirão Manga. Cobrança de falta ensaiada. A bola sobrou livre ali para o Adriano Lino. Poderia ser o gol do empate, mas foi bem o Manga. Marina está na frente. Marina tem 3, Juventude tem 2. O Leão Santareno busca o gol de empate. Aí o Adriano Lino cobrou, a bola foi forte. Tentava aqui o Anderson Belém. Bola saiu lateral, posse de bola para o time do Marina. TV Juventude com você nas emoções do futsal. Santos Engenharia e Construção. Sua obra, nosso compromisso. A Juventude, lembrando para você que está chegando agora, Juventude teve o goleiro Everton expulso. E está no gol agora o Edson, com a número 12. Aí o Jonathan tentou a jogada individual, foi derrubado, a arbitragem não deu. Agora caiu ali o brabo, o Matheus. Eu não sei se alguém tocou nele, mas... dizendo ele, está sentindo alguma coisa ali. O jogo está paralisado. Restando aí 9 minutos e 2 segundos para o final do jogo. Marina está na frente. Acho que sentiu sozinho ali, né? Hein, Mina? É verdade, ele sentiu sozinho. É o capitão Matheus. É. Está sendo aparado lá pelo pessoal da comissão técnica. O problema é... joelho direito. Deixou a quadra ali o número 10, o capitão do time, o Matheus. Autorizada a cobrança. Posse de bola. E entrou o Alisson com a 7. Entrou o Alisson com a 7. Isso. Muito bem. Vamos pro jogo. Juventude quer o gol de empate. Para poder buscar o gol da vitória. E o Adriano Lino com a 10. Tentou a finta. É posse de bola para o Juve. Anderson Belém. Cobrou. Adriano Lino. Entregou para o Sirley. Aí o Lino. Mais uma vez. Tentou a finta. Bola foi desviada. Posse de bola para o Juventude. Buscando aqui a ala direita. O Juventude. Aí o Anderson Belém. Tentou ali cavar a falta, não foi na dele. Vem o Marina no contra-ataque perigoso. Aí o 7 tentava o centro da quadra. Seria para o 12 o Ednan. Foi cortou providencialmente a defesa da Juventude. Com o Jonathan. É o Jonathan. Recuperou, né? E exatamente. Sobraria para alguém. Seria o Calvite que estava lá pela direita. Pois é, seria realmente... uma jogada muito perigosa, poderia ser o quarto gol do Marina. Mas foi bem o Jonathan. Já de volta o Lucão na quadra. É o 12 que está ali sentindo, é o Ednan. Ednan, Alex. Vai sair o Ednan, ele sentiu alguma coisa ali. Já deixou a quadra. Voltou o Jardel, viu, menino? 70, o homem que sofreu a falta. Isso. Aí vem a Juventude. Anderson Belém. Acabou se atrapalhando ali o Anderson Belém. Michel disse que a bola saiu. A arbitragem deu posse de bola para o time da Juventude.
Lembrando que o Juventude já estourou o seu limite de faltas. O Marina está pendurado. Aí o Lucão. Marina também já estourou, Rony. Já estourou? Já estourou, 5 faltas. Já, 5-5. Aí o Marina chegando, pode pintar, bateu. E o gol do Marina. K20 novamente. Contra-ataque perigoso, saiu lá de trás o Marina. A bola sobrou para o K20. Ele sozinho na frente do Edson. Fuzilou a meta. Agora a Marina tem 4, Juventude tem 2, Mina. Pois é, um vira-vira e acabou ali. Abrindo agora. Dois gols de vantagem. E é o placar que o Marina venceu do Uruará. Lá em Uruará. 4-2. Portanto, agora... o Marina está na frente, Paulo Chame. E olha, um apagão do Juventude, né? Deu um apagão e o Juventude mais uma vez errando e o Marina jogando no erro do Juventude. Rouba a bola, faz o contra-ataque perfeito, chega, o K20 chega e marca com muita qualidade. O goleiro Edson não pôde fazer nada. Vira e coloca 2 gols de vantagem. A coisa está complicada, o Juventude tem que reagir, tem que voltar a jogar aquele futebol que estava jogando no início do jogo. É, a gente acompanha a Juventude desde o ano passado já. A gente tem se acostumado a acompanhar um time vibrante, um time para frente do Juventude, sempre trocando forte, trocando, fazendo triangulações. E hoje o Juventude está apático e pode tomar o terceiro gol na trave. Era o Jardel, chegava por ali novamente. Deu um toquinho por cima, por elevação, bola beijou a trave do Juventude novamente, poderia ser o 5º gol do Marina. É a gente falando que o Juventude, um time apático, sem vibração, em quadra, precisa reagir o Leão do Norte. Vamos lá, Juve! Aí o Lucão, olha aí, tentou virar a ala, chega o Marina e o gol! Gol do Marina! 71 no costado, quem é ele, Mina? Número 7, Johnny. O Alisson. É o Alisson. Da 7. Uma jogada boba do Lucão. Tentou aqui inverter a ala sozinho. Entregou no pé do Alisson. E ele não perdoou. Fuzilou o goleiro Edson. É verdade. Acabou de entrar e já carimbou ali o seu gol, né? É o 5º gol. 5 para o Marina. 2 para o Juventude. Uma jogada boba do Lucão. Boba. Ele sozinho com a bola dominada. Tentou inverter a ala, atravessar a bola. A gente no futebol aprende que não se deve virar a bola na frente da área no futebol, né? E aqui no futsal, vacilou o Lucão. Paulo Chambi, o Marina chega ao 5º gol. Mais uma vez, o Marina jogando no erro do Juventude. Rouba a bola, parte para cima, com muita tranquilidade. Nesse momento, o Juventude está um pouco afoito, tentando buscar diminuir. E o Marina se segura e sai na boa. E acabou fazendo mais um gol. A coisa estava ruim, Rony, e agora piorou, porque é 5-2. Aí complica a situação para a equipe do Juventude. O Juventude que, no primeiro tempo, conseguiu fazer 2 gols e tomou 1. E agora no segundo tempo já toma 4, Rony. Então, para você ver como a coisa desandou de uma forma e que não basta só experiência. Eu acho que falta aquilo que você falou ainda agora. Um pouquinho mais de vibração, até porque é um time talentoso, mas o talento, às vezes, sem a força de vontade, sem a vibração, não, você não vai chegar a lugar nenhum. E é o que está acontecendo nesta noite aqui. Um time vibrante, que é o Marina, e o Juventude um pouco apagado. Muito bem, vamos para o jogo então, Juventude precisa reagir, vamos lá, Juve, o Leão do Norte, mandando um abraço para o meu amigo Sidney Sela, acompanhando a nossa transmissão, um abraço Sid, lá no Planalto Santareno, acompanhando aí a transmissão do jogo, a Juventude chegando, era o Jonathan, a bola sobrou para ele, vem o Marina no contra-ataque novamente, aí o Jonathan perdeu o gol lá, se recuperou aqui. Uma ótima recuperação do Jonathan aí, Mina. É, tá jogando com raça o Jonathan, chuta... Defende. Essa raça que a gente se acostumou a acompanhar no Juventude não tem hoje. E é isso que está se cobrando, essa raça, essa vontade de vencer que está faltando. Vontade de vencer, principalmente exatamente. No segundo tempo. Ó,
Mais uma falta boba lá. Mais um tiro direto. Mais um tiro direto. Os jogadores parece que eles esquecem, às vezes, perdem a noção do na verdade, dentro de quadra. Na verdade, Juventude desconcentrou. Está desconcentrado. Precisa voltar a concentração. Senão, vai levar mais gols, porque agora, a partir de agora, são tiros diretos. Jogador Anderson Belém puxou ali o jogador do Marina. E agora o K20 tem mais uma chance. K20, o homem que come chumba aí no time do Marina, posicionado para a cobrança. Ali o Edson, o terceiro goleiro do Juventude, o Edson. Depois que o Everton foi expulso, está posicionado, vai tentar defender o gol. K20. Aí vem o K20. Mais uma vez, cobrou, guardou. Gol do Marina. K20 novamente, é o terceiro dele, o sexto do Marina. Mais um tiro livre cobrado pelo K20. E é o sexto gol do Marina, Mina. Na realidade, eu a expulsão realmente ali do Everton desconcentrou toda a equipe realmente do Marina. Foi uma grande perda. Além da expulsão, a equipe parece que... apagou. Ainda não retornou para a quadra. Ainda não retornou para a quadra. Restando aí 6 minutos e 35 para o final do jogo. O Marina vai goleando Juventude pelo placar de 6-2. TV Juventude, com você nas emoções do futsal. JP Camisaria. Uniformes de qualidade é na JP. Vamos pro jogo, vem o Jonathan. O homem da 8 do Juventude. Inverteu a ala, entregou pro Marlon, bateu pro gol, para fora. O Marlon meteu a canhota na bola, a bola saiu por elevação, por cima da meta do goleirão Manga. Restando aí 6 minutos e 28 para o final do jogo. O Marina está na frente, o Marina tem 6, meia dúzia. Juventude tem 2. É o Campeonato Parense de Futsal, que você acompanha pela TV Juventude com transmissão em parceria com a I9. Você sabe, transmissão ao vivo é na I9. Vamos lá, Juventude. Aí vem o Marlon com a 5. Entregou para o Jonathan. Vai bater para o gol. Bateu. Defendeu o goleiro Manga. Bola foi fraca. Agora a Juventude vai para o goleiro Linha. Está em quadra o Lucão como goleiro Linha, Mina. Vai por tudo ou nada, Juventude, né? Chamber, é mais uma opção aí para o Juventude. Não pode fazer. Não pode fazer diferente, Rony. Tem que ir por tudo ou nada. E o tudo ou nada é o goleiro Linha. É o Lucão tentando fazer isso daí. Agora, olha o risco que corre. Corre um risco muito grande de tomar gols, porque você adianta a sua equipe e chama a outra equipe no contra-ataque para, de repente, como tentaram agora encobrir o jogador Lucão. Então, é um risco, mas tem que correr nesse momento. É, tá perdendo por 4 de diferença, né? 4 gols de diferença e... enquanto a equipe do Marina marcou 5 gols no segundo tempo, o Juventude não conseguiu. Então, demonstra que no segundo tempo, o Juventude não entrou no jogo, Rony. Verdade. Restando aí 5 minutos e 36 para o final do jogo. A posse de bola do Juventude. O árbitro Gilvan Parintins chamou ali o homem do rondo para enxugar a quadra. Tudo certo, vamos então para o reinício do jogo, já cobrado. Juventude com o goleiro Linha. Lucão é o goleiro Linha no momento. O goleiro Linha é quando o jogador da linha vai para, teoricamente, para a trave, mas na verdade fica aqui na quadra. Com um homem a mais tocando a bola, tentando o melhor momento para a finalização. Na verdade, quando você fala no goleiro Linha, Rony, você deixa de ter o goleiro, você tem mais um na linha. Olha como é que está aí. Meia quadra. Agora, o Marina atrai o Juventude para tentar numa bobeira aí do Juventude marcar. Meia quadra, estão jogando na meia quadra aí. Parece um treinamento, né, Rony? É. E corre esse risco aí que você falou, né? De perder a bola e levar aí um contra-ataque. Aí quando a bola sai, volta o goleiro. É, é uma estratégia muito interessante, né? O futsal ele nos ensina muita interessante, coisa. Interessante, mas perigosa. Perigosa, né? Mas é interessante. Mas tem, se bem feita, dá resultados. Dá resultado. E você vê que quando o Lucão percebe que
o Marina vai repor a bola, ele já sai e já libera pro goleiro lá. Então, quer dizer, é muito legal o futsal por isso, por causa dessas situações aí que a gente só vê no futsal, não vê no futebol de campo. Temos um pedido de tempo nesse momento. Vamos então ouvir os treinadores. Enquanto isso, TV Juventude, com você nas emoções do futsal. Jambu Agência, o book que sua marca precisa. Muito bem, estamos de volta. Vamos para o reinício do jogo, já cobrando. Vem o Marina, restando aí 4 minutos e 44 para o final do jogo. Não deu em nada o ataque do Marina. Posse de bola para o time do Juventude. Lembrando que o Marina é treinado ali pelo técnico Nilson Cascata e o Diego Magno. É a comissão técnica do Marina. A Juventude. Goleiro Línea com o Lucão. Anderson Coca. Jonathan, aí o Bobotinha, mais uma vez Bobotinha, Lucão, Jonathan, Marlon, Juventude troca passes, tentando envolver o time do Marina, aí o Lucão bateu, bola desviada, é canto bola, foi uma chance do Lucão que teve ali, bola foi desviada na defesa, já cobrada, vem Juventude, tentando envolver o time do Marina. Aí o Marlon, entregou pro Lucão. Aí o Lucão. Jonathan. Aí perdeu a bola. Olha aí, a bola foi atirada. Arrisca, passou ali. Quase, quase o sétimo gol do Marina. É, o risco que corre. É o risco que se corre, né, Mila? É, o risco que se corre. Tentar fazer, mas se perder a bola... Se perder a bola, tá com a trave livre pro adversário. Recupera o time do Juventude, Bobotinha. Marco Bobotinha. Aí o Jonathan, esse é o Jonathan, o homem da 8. Orienta o pessoal, seus companheiros. Sai o Jonathan, Bobotinha. Anderson Coca, tentou a finta. Perdeu a bola, Anderson Coca. Olha aí o tiro, bateu e o gol. Gol do Marina. Foi o Alex. Bola perdida lá no ataque, o Juventude com o goleiro Línea perdeu a bola, sobrou para o Alex, ele livre, bateu para o gol, sem goleiro, é o sétimo do Marina. Agora Marina 7, Juventude 2, Mina. É, coloca o goleiro Línea, mas está encontrando dificuldades para furar o bloqueio, perdeu a bola, corre o risco. Tá aí, o Marina vai se aproveitando, chute do Alex de longe, 7. Para o Marina, 2 para o Juventude. Irreconhecível o leão do futsal santareno, Paulo Chame. É, e agora vai ser isso aí, Rony. A possibilidade do Marina fazer mais gols é muito grande. Porque o Juventude tem que se aventurar. Perdeu por 1, perdeu por 10. Não tem jeito. Agora o detalhe, o Marina faz inteligentemente a marcação e quando sobra tenta marcar. E tá conseguindo, conseguiu agora, errou ainda agora, mas agora conseguiu. Então, as estratégias estão corretas. O Juventude parte para cima tentando diminuir, a equipe do Marina se segura e quando tem a possibilidade, da onde pega a bola, chuta no rumo do gol. E deu certo agora, saindo o sétimo gol aí, um placar que eu acho que futsal tudo pode acontecer, mas... Tá muito difícil pro Juventude reverter esse placar. Tá elástico, tá elástico. 2 minutos e 30 pro final do jogo. 12 e 30. Aí o Juventude chegando, olha aí, não aproveita a chance. Depois ali do Lucão, fundo quadra.
Lembrando que o Marina está pendurado, né, Mino? O Marina está pendurado e também é outra coisa que o Juventude não está sabendo tirar proveito. É explorar uma falta de repente para ter o tiro direto. É, exatamente. Tocou no assunto muito importante. Não está conseguindo. Aí vem o Juventude. Olha aí, entregou fácil ali o Marlon. O Marlon para o time do Marina. Vem aqui o K20, o homem dos três gols do Marina. Marina troca bolas. Aqui no seu setor de defesa, vai sobrar para o goleiro Edson. Aí, olha aí o Adriano Lino, bateu, tiro forte por cima da meta do goleirão Manga. O goleiro Manga praticamente não trabalhou nesse segundo tempo. Juventude chegou um pouco ao ataque, né, Paulo? É, aí você falou que o Juventude não está tirando proveito da quinta falta. É porque o Juventude perdeu a tranquilidade do jogo. Eu acho que aí falta um jogador experiente, alguém para tranquilizar, para chamar a responsabilidade. O Juventude, neste momento, é batido facilmente pelo Marina. Então, eu acho que o time perdeu a tranquilidade e vai perdendo o jogo pelo placar que pouca gente acreditava que isso poderia acontecer. Apesar de que no futsal tudo é possível. Mas o Juventude, Rony, entrou como favorito nessa partida. Agora, você está vendo uma grande partida de futsal, mas eu acho que o grande detalhe foi a tranquilidade que em alguns momentos o Juventude não teve para segurar o placar, tentar fazer mais gols e não tomar os gols que está tomando agora no segundo tempo. Verdade. Seis gols no segundo tempo. Vamos para o jogo então, restando aí 1 minuto e 28 para o final do jogo. 1 minuto e 28 é o tempo que o Juventude tem para tentar mais alguma coisa. Lembrando que o Juventude teve o goleiro expulso, né? Tá com as faltas, já estourou o seu limite de faltas, mas também não podemos tirar o mérito, né, do time do Marina, que realmente é uma grande equipe, vem mostrando bons valores aí dentro de quadra. Bons valores, e é bom que se diga também, Rony, muito bem treinado. Acho que a gente tem que elogiar também aqui o trabalho da comissão técnica. A gente percebe que é um time muito bem treinado. Com certeza. Vamos pro jogo, Juventude tentando gol ainda, ali o Lucão bateu para fora. Mais uma tentativa do Lucão, a bola saiu ali à esquerda do goleirão Manga. Restando aí 1 minuto e 8 pro final do jogo. Juventude vai sofrendo uma derrota dura pro time do Marina. Por enquanto 7-2, aí vem o Adriano Lino, bateu, Manga defende. Mais uma tentativa do Juventude. Agora, ó, uma dividida ali, ombro a ombro. Melhor para o time do Juventude, posse de bola. Aí o Marlon entregou para o Jonathan. Vem a Juventude, estão os últimos segundos da partida. Restando aí 49. Aí o Coca, o Anderson Coca. Tentou ali, olha aí mais uma chance. Tentava ali o Pedrinho. Juventude está sem goleiro, está com goleiro linha. Bola foi para fora. Vem a Juventude tentando descontar no placar. Recebeu ali o Anderson Coca, vai bater o Adriano Lino. Bateu ali erradamente. Olha aí, parecia que ia sair o oitavo gol, não saiu. Torcida do Marina faz a festa. É bom que se diga, um grande número de torcedores do Marina prestigiando essa partida de hoje. Torcida da Juventude calada, cabisbaixa. Vai sofrendo uma dura derrota o Leão do Norte. 7 para o Marina, 2 Juventude. Vai terminar o jogo. Restando 3 segundos. Vai terminar. Aliás, 12 segundos agora. Vem a Juventude. Últimos segundos do jogo. Adriano Lino recebe. Tentou o drible. Na gingada não foi na dele, Jonathan. Perdeu a bola, não. Recupera ainda o Jonathan. Vai bater pro gol, ainda não. Lucão, não deu. Pode sair o oitavo do Juventude, não deu. Término! Final de jogo na Arena de Djalma Lima. Juventude sofre uma derrota para o time do Marina. 7 para o Marina, 2 para o Juventude. Quando termina o jogo, apita aí o final do jogo. O árbitro Gilvan Parintins, já ali no centro-quadra com o Michel Abreu. Vamos então tentar ouvir aí na quadra os jogadores do Juventude, com o nosso repórter Mina Andrade. Você, Mina? Muito bem, vamos tentar aqui, ó,
exatamente falar com o técnico Sidney. Sidney. Uma palavrinha aqui, Sidney. O que aconteceu realmente hoje, Sidney? A equipe encontrou dificuldades aí no primeiro tempo, mesmo vencendo por 2-1, e retornou para a segunda etapa. De repente, o Marina acabou virando o jogo e vencendo a partida. Não, excelente. Parabéns para a equipe deles. As coisas não aconteceram para a nossa equipe. Fizemos um trabalho em que é irreconhecível, né? Muita questão, muitos fatores aí, principalmente o ambiente. Eu sei que é para os dois, mas eu senti muita falta de jogar numa quadra pequena e agora no amplo. Eu tive muita dificuldade com a minha equipe. Não deu certo, não tivemos muita dificuldade no jogo. É claro e notório, parabéns à equipe do Marina, que fez uma boa partida, soube estrategicamente fechar as nossas ações. Isso é trabalho. A competição não acaba aqui, ela vai dar sequência, né? Então a gente vai, já estamos pensando na quarta-feira, que é o nosso trabalho de quarta, né? Agora, o que fazer para superar essas adversidades que foram encontradas pela equipe do Juventude, principalmente com o fator quadra, o piso, o tamanho? Foi citado pelos jogadores exatamente essas dificuldades do time treinar num ambiente e jogar no outro. Ah, isso aí é uma questão de nos adaptarmos, né? E aí, nós vamos tentar melhorar a questão da semana. Não vou ter tempo, muito tempo não, que é segunda e terça eu jogo na quarta. O nosso espaço, a nossa arena é a ABB, vocês sabem disso. E ela é com menores proporções. Mas vamos trabalhando. Nós fomos em Uruará, jogamos numa quadra também muito grande. Isso, fizemos um trabalho diferente. Claro que a equipe do Marina soube fechar os espaços da gente, fez uma estratégia muito boa. Então, estou de parabéns, meu colega Pascata. Fez um trabalho muito bom. Tá bom. Tá aí, portanto, o técnico Sidney Medeiros, da equipe do Juventude, vai tentar trabalhar melhor a equipe para tentar reverter a situação, porque já tem jogo na próxima quarta-feira. A equipe do Juventude vai jogar contra a equipe do Maranata, tentar dar sua reabilitação e brigar novamente aí pelas essas duas posições, visando a próxima fase do Campeonato Paraense de Futsal, Rony. Muito bem, Mira, muito obrigado. Nosso repórter Mira Andrade. Paulo, chame rapidinho, porque já daqui a pouquinho já tem o segundo jogo da rodada, Pulga e o Uruará, né? Mas, Paulo, chame, um jogo difícil para o Juventude. O técnico Sidney Medeiros reconheceu ali uma partida difícil, deu méritos para o time do Marina, mas o fato é que o Juventude não se encontrou hoje em quadra. De parabéns ao técnico Sid, que teve a humildade realmente de identificar. Eu estou dizendo isso porque eu sei que ele é uma grande pessoa e ele identificou todos os erros, tudo aquilo que aconteceu e tudo aquilo que não poderia ter acontecido nesse jogo de hoje, que é a equipe do Juventude, Rony. Começou bem, começou mandando no jogo lá no primeiro tempo, fez 2-0 e parecia que ia conduzir esse jogo. E aconteceu o seguinte: a equipe do Marina cresceu, o Juventude errou muito, é bom que se diga. O Cid vai ter muito trabalho para corrigir esses erros, principalmente os erros no setor defensivo. E o que é pior, no segundo tempo, o Juventude se desligou, se desconcentrou. Mas a expulsão do Everton foi fator preponderante. Também foi, né? Crucial, porque o Everton vinha pegando muito. O Everton vinha sendo o fator de desequilíbrio ali naquele momento. Você colocou o Edson, não vou dizer que ele teve culpa, mas de qualquer maneira tirou um pouco a tranquilidade do time do Juventude. Acabou influenciando, mas o Juventude não fez um bom jogo. Mas eu acho que acaba perdendo, se é que a gente pode dizer isso, na hora certa. Porque, às vezes, a hora de você perder são esses momentos ainda quando você pode recuperar no decorrer da competição. Eu acho que, de repente, perde na hora certa. Agora, o detalhe. Vimos aqui uma grande equipe, que foi a equipe do Marina. O Marina vai dar muito trabalho, até porque venceu por merecimento, venceu com folga uma outra grande equipe, que é o Juventude. A segunda vitória do Marina, né, na competição. Mas aí eu digo assim, porque esse confronto com o Juventude era muito esperado, até para testar que time era esse do Marina. Ele venceu o Uruará, o time do Uruará, mas você não tinha tido um sparring tão qualificado como o Juventude. E jogou, partiu para cima, saiu em desvantagem, na verdade, partiu para cima, virou, venceu com propriedade. E eu acho que está de parabéns o Marina. E para o lado do Juventude, é corrigir
os erros que aconteceram hoje, que não pode mais acontecer. Um time que quer ser campeão, que eu sei que o Juventude vai brigar ainda pela competição, porque isso é só o começo, não pode mais cometer os erros que cometeu aqui na noite de hoje. Valeu, Rony, foi um prazer muito grande, mais uma vez, estar junto aqui com você, com o Minael, a gente que transmitiu esse jogo aí pelo YouTube, que o mundo inteiro, né, vai ter a possibilidade, já teve a possibilidade, a hora que quiser vai estar lá para rever, e foi um prazer muito grande, e amanhã vamos estar juntos novamente, né, numa outra transmissão. Uma boa noite, um abraço e até a próxima. Muito obrigado, esse é o grande Paulo Chamber, nosso comentarista, que esteve analisando aqui esse jogo de bola entre Juventude e Marina, Campeonato Paraense de Futsal, que você acompanhou aqui pela TV Juventude, em parceria com a I9, a I9 Mídia Digital. Você sabe, transmissão é com a I9 Mídia, não esqueça, torcedor. É, amanhã tem mais transmissão pela I9, amanhã diretamente lá do ginásio da UEPA tem o jogo do Maranata, outra equipe Santa Arena, que também faz parte aqui do Paulo Tapajós. Amanhã o Maranata vai estar em quadra contra o time, né, do Uruará, e a gente vai estar lá transmitindo para você também, tá bom? Muito obrigado pela sua companhia, pela sua por você que trocou figurinhas com a gente, né? Comentou, deu o seu like, curtiu o nosso canal, curtiu nossa página e acompanhou aí essa grande vitória do time do Marina pelo placar de 7-2 em cima do Juventude, o Leão Santareno. Um grande abraço, a gente se vê por aí no canal do I9 e a TV Juventude com você no Campeonato Paraense de Futsal. A Clínica Odontológica Odontomix dispõe de 3 unidades para melhor servir a população chimanga, cuidando da sua saúde bucal nas áreas de cirurgias, restaurações, limpeza com aplicação de flúor, clareamento dental, odontopediatria, tratamento de canal, próteses, aparelhos ortodônticos, harmonização facial e implantes. Agende sua consulta pelo 93 99241-5301 e 99117-2031. Odontomix, amor e excelência em odontologia. Somos a loja perfeita para a sua empresa. Temos móveis office, material de escritório, marcas renomadas e mais. A praticidade de encontrar tudo em um só lugar. Além disso, você tem estacionamento exclusivo e atendimento personalizado. Vem para Piau e confira a diversidade de produtos disponível em nossa loja. Nothing like I've ever seen. It's just a thing of beauty.